Oi, gente. Hoje a gente vai ver então a primeira aula de física, que é mecânica, parte de movimento uniforme, tudo mais basiquinho. Então, é aquela física da parte da mecânica, né, que você já vem um pouco no ensino fundamental, um pouco já no primeiro ano do ensino médio. Na verdade, eu acredito que todo primeiro ano do ensino médio o professor acaba passando essa parte. É a parte assim mais básica, mas é a mais cheia de conceitos. Então, quanto mais vocês souberem essa parte, assim, é uma base, sabe? É bem ensino, é básico para vocês evoluírem na parte da mecânica. Então, a gente vai revisar um pouco os conceitos e espero que seja bem produtiva essa aula hoje para vocês. Tá bom? Vamos lá. Primeiro, então, falar de movimento uniforme. Eu tenho aqui um resumo, tá? Esses dados aqui, essas imagens, eu retirei aqui do site Brasil Escola. Na verdade, a gente pode encontrar esses resuminhos à vontade, assim, na internet. E aí começa as formulinhas. Vocês já viram aqui duas formulinhas que estão tá do meu lado esquerdo aqui, ó, nessa região, S igual a S0 mais VT. Vocês lembram disso? O sorvete, lembro. Sorvete. Bom, mas Esse é o ela. sorvete? Esse é o sorvete, muito bom. Só que Caí. ela nada mais Ah, tá. é que aquela fórmula da velocidade. Velocidade, espaço sobre tempo. Vocês lembram dessa também? É a mesma coisa. As duas fórmulas são a mesma coisa. É só a forma como elas são apresentadas. Aqui em cima, por exemplo, ela está separada o espaço final, que seria o S, e o espaço inicial, que é representado com zerinho aqui na frente, para dizer que é espaço inicial, tipo espaço zero, sabe? Ponto zero do meu da minha trajetória. E aí aqui tem a soma com velocidade vezes tempo. Aí, vamos pegar essa fórmula aqui e a gente consegue voltar ne nessa aqui de cima. A gente vai ver que as duas são a mesma coisa. Eu vou tentar compartilhar minha outra tela aqui. Deixa eu ver. Connect. Aqui, ó, tá de um cantinho. Então, ó, eu tenho a fórmula da velocidade, variação do espaço sobre a variação de tempo. Foi. Aí, o que é variação de espaço? Que seria essa fórmula aqui de baixo. Essa fórmula aqui de baixo, né? Ó, velocidade é espaço sobre tempo. Então, vou voltar lá. O que seria o espaço, a variação do espaço? Variação de espaço é quanto percorreu, né? Um móvel, alguma coisa, um carro, desde o ponto inicial até o ponto final. Então, variação, eu não sei se vocês se lembram, mas variação é sempre uma subtração. É tipo o espaço atual menos o espaço inicial. Então, a gente descreve, né, como sendo um espaço atual menos um espaço inicial. Eu vou escrever como S0, o espaço inicial, porque é assim que foi descrito na fórmula de cima. Aí, a variação de tempo. Variação de tempo também é tempo inicial menos tempo final, né? Menos tempo inicial, tipo, quanto tempo se passou. Normalmente, essa variação de tempo, a gente só escreve como sendo T mesmo, porque ele só fala assim, olha, foi percorrido durante 30 minutos ou 20 segundos. O tempo é sempre, então, um valor só. Então, aí vocês não precisam pensar na variação de tempo como sendo dessa maneira, t menos t0, porque normalmente ele não fala, olha, ele saiu às 5 horas da manhã e chegou lá às 10 horas da manhã. Aí, quando é nesse sentido, você já sabe, poxa, se ele saiu às 5 horas da manhã e chegou às 10, eu sei que é 10 menos 5. Tipo, sabe, essa continha aí sempre vai dar um valor, um tempo. Então, eu vou só considerar assim, o tempo como sendo só t. E aí, tudo isso aqui, né, então, na verdade, é igual a v. Então, ó, vou reescrever aqui embaixo. V igual espaço menos espaço inicial sobre tempo. É a mesma fórmula de cima, certo? Se eu passar o t que está dividindo do lado do v, que está do outro lado, então vai ficar v vezes t, né? Porque ele está dividindo, ele vai passar multiplicando. Então, V vezes T é igual S menos S0. E aí, para isolar o S, que a fórmula lá está isolado o S, eu vou passar o S0 para o outro lado lá, tá? Então, se ele está subtraindo o S0 aqui, ele vai passar somando. Então, ficaria S0 mais VT igual a S. Basicamente, essa fórmula aqui, se vocês observarem, é igualzinha a essa daqui, S igual a S0 mais VT. Só está
lados opostos, né, da igualdade, mas é a mesma coisa. Então, as duas fórmulas, na verdade, são a mesma coisa. Beleza? Beleza. Essa aqui de cima e essa daqui de baixo. Tem diferenças, como eu posso dizer? Na física, a gente chama disso aqui a função horária, daí uma função matemática descrita, né, matematicamente, e a gente constrói um gráfico com ela. E aqui, na verdade, é como a gente está mais acostumado a fazer os cálculos. As duas são a mesma coisa, basicamente isso, tá bom? É isso que vocês têm que ter em mente. Outra informação importante que vocês têm que manter em mente é a questão da unidade de medida. A gente, geralmente, no carro, calcula por quilômetros por hora. Só que na física, no sistema internacional de unidades, a gente sempre calcula em metros por segundo. É claro que para vestibular, na questão de vestibular, de questões de Enem e tudo mais, depende. Depende se ele está apresentando em quilômetros por hora e se ele está perguntando em quilômetros por hora, se ele te dá tudo em quilômetros e hora. Se ele te der assim, você faz todo o cálculo em cima do quilômetros por hora, não tem problema. Mas se for, normalmente, eles podem colocar, apresentar para vocês os dados em quilômetros e hora e pedir a informação em metros por segundo, porque é um sistema internacional. Nesse caso, vocês têm que saber a conversão. Essa conversão, eu acho que eu já fiz com vocês em alguma outra aula, mas eu posso demonstrar. O valor é sempre 3,6. Agora, o 3,6, ele vem exatamente da conversão, tá? De metros por segundo para quilômetros por hora. É uma brincadeirinha que fica trocando as unidades. Vocês lembram disso? Desse 3,6? Sim. Inclusive, eu tenho anotado, acho que até o 10, mais ou menos, quanto que é. Ah, legal. E aí, a única coisa, ó, ou vocês vão multiplicar ou vocês vão dividir por 3,6 para converter de um para o outro. Como eu fazia para lembrar? O que, que eu tinha que fazer? Por exemplo, eu tenho lá 100 km por hora, eu preciso saber quanto é em metros por segundo. Aí, eu sempre lembrava, bom, é 3,6. Agora, o que, que eu faço com esses 100 km por hora? Eu multiplico por 3,6 ou eu divido por 3,6? Esse conceito aí, na minha cabeça, é o seguinte. Quilômetros por hora é um valor bem grandão, que mostra lá no odômetro do carro, ele dá 100, dá 200 quilômetros por hora e tudo mais. Esse valor geralmente é maior do que metros por segundo, porque pensa, é metros e segundo, tipo, são unidades menores. Então, eu tenho que dividir por 3,6, porque se eu estou com 100 km por hora, metros por segundo, provavelmente vai ser valor menorzinho, sabe? Tipo, vai ser, sei lá, 10, 15, 20, 30, 40, não sei, mas vai ser valores menorzinhos em metros por segundo. Esse mesmo valor, 100 km por hora e metros por segundo, vai ser valor menor. Então, com isso, eu lembro que eu tenho que dividir por 3,6 para dar um valor menor. Entenderam? Entenderam. Normalmente, nos exercícios, se ele te der alguma coisa em metros e segundo, vai ser valores menorzinhos. 10, 15, 20, 25 e tal. E aí, se você quer quilômetros por hora são valores maiores. Então, vocês multiplicam por 3,6. É assim que eu lembro, gente, que eu decoro, como que eu sei que se eu tenho que multiplicar ou dividir por 3,6. Beleza? Beleza. Se vocês quiserem, depois a gente faz a demonstração do porquê 3,6. Tá. Beleza? Mas qualquer coisa fica para o final. Tá. Aí, agora, com relação a isso, existe também alguns sentidos. Na física, pelo menos na mecânica, essa fórmula aqui da função horária, ela também ela gera um gráfico depois. E aí, a gente tem que começar a entender por que seria esse gráfico. Eu vou passar aqui para a próxima imagem. Essa imagem aqui, não fui eu que fiz. É aqui também do Brasil Escola, do site, porque tá muito bonitinho para ser eu que tenha feito isso aqui. E a gente pode traduzir a mesma fórmula, porque na verdade isso aqui é uma função horária. Se é uma função, na matemática a gente consegue um gráfico, né? Função horária, e é de primeiro grau. Se é primeiro grau, é uma reta, certo? Não tem nada quadrado aqui. Nada ao quadrado, então é uma reta. Ela gera um gráfico. E aí, ó, tem sentido positivo e sentido negativo desse gráfico. Vocês lembram? Crescente, reta decrescente, reta decrescente. Decrescente, Isso. E aí, a gente tem que estudar agora o porquê que tem esse crescente e como que interpreta esse gráfico. O que que ele está chamando aqui de progressivo e o que que ele está chamando aqui de regressivo.
voltando então aqui. Na física, a gente adota pontos referenciais. Tudo depende do ponto de visão. Até a teoria da relatividade é em relação ao seu ponto de visão, porque muda, né? Aqui, por exemplo, ele colocou aqui como um ponto referencial esse ponto vermelho aqui. Então, aqui está o zero, ponto referencial. E aí, ele calcula, ele considera que para o lado direito, sentido direito aqui, ó, ele é positivo. É como se fosse uma reta numérica, sabe? Tipo a régua. Aqui é o zero, então para cá seria o 1, 2, 3, aqui está o mais 10, o 15, mais 15 está aqui. Tudo bem que está meio fora de escala, né? Mas tudo bem, se aqui é o 10, aqui não poderia ser o 15. Eu daria uns 25 aqui, mas tá bom. E aí, do lado esquerdo, seria o sentido negativo. Daí seria o menos 1, menos 2, menos 3, menos 4, menos 5, e aqui seria o menos 10. Dessa maneira, você imagina, então, que todo a estrada também é feita dessa maneira, tá? Só que ela geralmente não trabalha com o sentido negativo. Vamos pensar, ó. As estradas do estado de São Paulo, elas geralmente são consideradas a capital, São Paulo, como sendo o ponto zero. E aí ela começa a contagem. Quilômetro, por exemplo, Sorocaba, onde eu moro, fica no quilômetro aproximadamente 100. Mais ou menos, tá? Da Castelo Branco. Então, a gente estaria lá na frente no quilômetro 100. E aí, se você continuar o trajeto para Bauru, eita, agora eu não sei a distância, mas sei lá, 300 quilômetros para Bauru, de São Paulo. Então, Bauru está lá no quilômetro 300. E aí vai, vocês já observaram que tem esses plaquinhos de quilômetros nas estradas, né? E ela geralmente, o ponto zero é de alguma cidade, algum lugar, da onde seria o ponto zero dessa estrada, tudo bem? Onde ela inicia, né? A estrada sempre inicia no ponto zero. E aí são só sentidos positivos que ele considera. Ele não vai considerar sentido negativo, tá? As estradas, pelo menos, não faz isso. É para não confundir justamente. Mas existem os sentidos negativos, então, tá bom? Considerando na física, então, o sentido negativo, né, do trajetório e o sentido positivo, beleza? Com isso, a gente tem os movimentos. Com relação ao ponto referencial, se eu estou me afastando do ponto referencial, não importa o sentido, tá bom? Tipo, se eu estou indo para Santos. A Santos seria um sentido negativo da minha trajetória, se eu parar para pensar, ó. Vamos lá, imagina. Ponto zero é São Paulo. Eu estou a 100 quilômetros de São Paulo. Faz de conta que eu adotei sentido Sorocaba, sentido positivo. Então, para mim, na minha concepção, se eu colocasse nessa reta aqui, Santos seria um sentido negativo. Porque estaria do outro lado de São Paulo. Tipo, São Paulo estaria no meio, entendeu? E aí, se eu estou indo, tá, eu estou em São Paulo. Eu estou indo para Santos, eu estou fazendo um afastamento que ele chama de movimento progressivo, porque eu estou me afastando do ponto referencial. Muito embora esse afastamento seja no sentido negativo, não importa. Ele é um afastamento progressivo, porque eu estou me afastando, tá bom? Da mesma maneira, se eu estiver saindo de São Paulo e indo para Sorocaba, eu também estou fazendo um movimento progressivo, que seria esse caso aqui, porque eu estou indo para mais longe do meu ponto referencial. Se eu estiver, por acaso, em Sorocaba e me aproximando de São Paulo, eu estaria fazendo um movimento regressivo. A palavra regressiva quer dizer que eu estou me aproximando do ponto referencial. Beleza? Beleza. Esses negócios aqui de movimentos, eles aparentemente não fazem muito sentido, mas faz. Antes de eu ir para a próxima tela, que seria um resumo total de todos os conceitos do movimento uniforme, eu vou dar um exemplo desse daqui, tá? Com relação a esses movimentos e como que eu posso escrever isso nessa função horária, tá bom? Então, vou tentar utilizar aqui a luzinha. Tá. Ó, puxar aqui do lado. Então, a gente sabe que a função horária... ela é assim, né? Espaço, espaço inicial, mais velocidade vezes tempo. Eu vou falar para vocês agora dois conceitos importantes, que é em relação a exercícios que geralmente caem no vestibular, que é o movimento de encontro, sabe? Tipo, ah, eu tenho aqui, exemplo 1, vou chamar de exemplo 1 aqui. Eu tenho aqui um carro no ponto A, supondo que ele esteja em São Paulo, e eu tenho aqui...
um outro carro no ponto B. Esse carro no ponto B, faz de conta que os dois estão dentro de São Paulo. Ah, sei lá, gente. Eu vou inventar aqui alguns valores. Vamos ver se vai dar certo, tá? É, tá em São Paulo e outro aqui tá em Campinas. Deixa eu melhorar um pouquinho aqui. Campinas, tá. Beleza. E aí, um carro sai do ponto A de São Paulo e vai em direção a Campinas. E o carro do ponto B, em Campinas, sai e vai em direção a São Paulo. E aí, geralmente, eles falam, eles perguntam, olha, a velocidade do carro A é tal, a velocidade do carro B é tal. Quanto tempo depois eles vão se encontrar? Vocês já viram questões assim? Já. Então, esse tipo de questão a gente consegue resolver com essa função horário, tá? Então, ó. Vamos pensar aqui, ó. Deixa eu só mudar a cor do negocinho. Vamos supor que a distância entre São Paulo e Campinas seja de 60 km. E aí, vamos supor que o ponto A aqui, o carinha A, ele está andando. Vou fazer de conta, tá bom, gente? A Tá. 20 km por hora. E o carinha ao ponto B, então o A vai sentido Campinas e o B vai sentido São Paulo. E o B vai rodar 30 km por hora. Se ao invés. Beleza, tá, vamos deixar assim. Eu vou montar a função horária do A. Então eu vou chamar aqui, ó, de SA, tá? Vou montar aqui espaço de A vai ser igual. Espaço inicial de A. Se eu considerar São Paulo como o meu ponto zero, o espaço inicial, que seria aqui, ó, o meu ponto inicial de A, vai ser zero. E aí, ele começa a se afastar, tá? Então, a velocidade dele, eu vou chamar de positiva, porque ele está fazendo um movimento progressivo, tá? Ele vai se afastar do ponto zero. Então, a velocidade vai ser positiva e vai ser de 20. 20 km por hora. Vou trabalhar aqui tudo em quilômetros por hora. Não vou me preocupar agora com a conversão, tá? Vai ser tudo quilômetros por hora. Não vou mexer com isso. E aí, o tempo eu não sei. Mas esse aqui é a fórmula do movimento do ar. Ele começa no zero, ele vai a 20 km por hora e o tempo vezes tempo. Agora eu vou considerar a fórmula horária do B. Então, SB igual. Espaço inicial do B. Bom, se ele está a 60 km aqui, ó, do ponto inicial zero, então aqui esse ponto vai ser o ponto, tipo, aqui, 1, 2, 3, 10, 20, 30, 40, 50, 60. Ele está a 60 km do ponto zero, que eu considerei como zero aqui. Tudo bem? Campinas, então, está a 60. Aí o espaço inicial, então, que ele está ocupando vai ser 60. Já começa com 60. E aí, como ele está fazendo sentido, como ele está fazendo Regressivo. regressivo, exatamente, então ele está fazendo movimento negativo, porque ele está voltando para o ponto inicial. E aí, a velocidade que ele está voltando é de 30 e o tempo vezes tempo. Essa aqui seria a fórmula do ponto B. Beleza? Então, eu tenho duas fórmulas, do ponto A, do ponto B. Beleza. A pergunta é, quando eles vão se encontrar, não é? Ou após quanto tempo eles se encontram, ou ainda, em que posição do caminho eles vão se encontrar? Vamos pensar, ó. O A, ele está indo 20 km por hora. Isso quer dizer que a cada 20 km passa uma hora, certo? Passou uma hora, ele roda 20. O B, ele está indo 30 km por hora. Vocês podem ir pensando, sabe? Tipo, logicamente, quando seria mais ou menos aqui que eles vão se encontrar? Sei lá, o encontro vai ser aqui. Deixa eu trocar aqui. Laranjinho, o encontro vai ser aqui, mais ou menos, sei lá, não sei. Mas onde eles vão se encontrar, vocês concordam que o espaço vai ser igual? O espaço que eles vão se encontrar, tanto A e B vão estar no mesmo lugar, porque isso caracteriza o um encontro, espaços iguais, certo? Para eu descobrir, então, a informação de quanto tempo eles demoram, eu posso igualar o espaço A igual ao espaço B. Então, se eu colocar espaço A igual ao espaço B, quer dizer que eles vão estar ocupando o mesmo espaço, eu consigo encontrar quanto tempo
isso vai acontecer? Após quanto tempo? Qual seria a fórmula do espaço A? A fórmula do espaço A é 0 mais 20t. Mas esse 0 eu vou descartar, tudo bem? Não está somando tudo nada bem. Mesmo. Então, uhum. Seria somente 20t. Então, espaço A é 20t. Ó. E o espaço B é isso aqui, é 60 menos 30t. Então, seria 60 menos 30t. E aí, eu vou isolar o t, né, de um lado, tudo que for t de um lado. Então, tá vendo que o 30 negativo aqui, t, tá subtraindo, vou passar para o outro lado somando. Então, 20t mais 30t é igual a 60. 20 mais 30, 50, 60. T seria, o 50 está multiplicando, passa dividindo, né? Então, seria 60 dividido por 50. Cortei os zeros aqui para facilitar. Quanto que é 6 dividido por 5? Pensar. 6 dividido por 5? É, vamos ver de cabeça, ó. Vamos lá. Se fosse 5 dividido por 5, ele já dá 1. Dá 1 inteiro. E aí, tipo, pensa em dinheiro, vai. 6 reais dividido por 5 pessoas. Então, dá 1 real para cada um. E aí, sobra 1 real para ser dividido por 5 pessoas. 1 real dividido para 5 pessoas dá 20 centavos. 20 centavos, né, para cada um. Beleza. Então, seria isso aqui. Ah, legal assim de pensar, né? Uhum. Então, ó, como eu estou trabalhando tudo em quilômetros por hora, isso aqui é tempo, isso aqui vai ser hora. Então, eles vão se encontrar após uma hora, esse vírgula 2, esse 2 aqui não quer dizer que são 20 minutos, quer dizer que são 20%, né? 0,2. Da outra hora. 20% da outra hora, perfeito, exatamente. Então, beleza, esse é o tempo que eles vão demorar para se encontrar. Se vocês quiserem calcular, então, quanto que é 20% de uma hora, é só vocês pensarem nos minutos. Tipo, uma hora é 60 minutos, certo? Certo. E aí eu quero saber quanto é 20% de 60 minutos. E aí eu poderia multiplicar, né? 60 vezes 0,2. 6 vezes 2 é 12. E aí tem, na verdade, seria o 120, né, aqui. E aí a vírgula fica 12. Eu fiz meio rápido isso aqui, tudo bem? Mas... Ótimo. Tranquilo? Tranquilo. Seria 12 minutos. 12 minutos. Então, seria 1 hora e 12 minutos, tá? Uhum. Esse trajeto aqui, ó. Se a pergunta estivesse falando de tempo, né? Agora, se ela perguntar qual é o espaço... Bom, se eu tenho tempo, que é 1,2, é só jogar em alguma das duas fórmulas aqui, eu descubro qual é o espaço. Onde que eles se encontraram? A posição aqui, ó. Onde eles se encontraram. Aí é só substituir. Vou pegar aqui uma outra cor. Vou substituir no cantinho aqui, tudo bem? Tá. Ó, vou pegar o A, que tá mais fácil, que é só fazer 20 vezes o tempo, não é? Uhum. O tempo é 1,2, então o espaço em A vai ser 20 vezes 1,2. Ó, vamos fazer a continha aqui. 1,2 vezes 2, dobro de 1,2. Só pegar o dobro de 2 e o dobro de 1, né? 2,4. Beleza. Só que daí tem um zero aqui que eu teria que multiplicar. Tipo, vezes 10. 2,4 vezes 10. 10. Uhum. Então, na verdade, não seria 2,4. Seria, se eu vou tirar esse vírgula daqui, tipo, seria pra cá, né? Ó, a vírgula, ao invés de ser pra aqui, vai ser pra cá. Vai ser 24. Tipo, vírgula? É zero, basicamente. Ah, é. Vai dar 2, ah, entendi, entendi. Sim. Eu vou fazer o seguinte, vamos fazer a conta, vai, para não ter dúvida. É que eu fiz de cabeça, às vezes fica com dúvida. Não, mas eu entendi. Você entendeu? Entendi. Tá, eu vou baixar esse zero, mesmo assim, ó. Tá. Zero, 2 vezes 2 é 4 e 2 vezes 1 é 2. Aí tem uma casinha depois da vírgula aqui. Então, sim, uma casinha depois da vírgula aqui com a vírgula. Aí dá o 24. Isso mesmo. Beleza?
Então, seria 24. 24 o quê? Estou falando de espaço. Então, espaço é 24 quilômetros, porque tudo aqui está sendo dado em quilômetros. No ponto 24, eles vão se encontrar. Tranquilo? Aí, quer dizer que se a gente pegar e fizer o do outro, vai dar mesmo 24. Vamos ver? Tá meio bagunçado aqui, eu vou passar para a próxima página, tá bom? Mas vamos lá. Tá. O espaço B é 60 menos 30T. Ou melhor, eu vou apagar aqui um pouquinho, né? Para ficar tudo na mesma tela. Tá. Eita, peraí. Fazendo esse cantinho aqui. Pegar o espaço em B. Tá aqui, ó, 60 menos 30 vezes o tempo. O tempo é o mesmo, é 1,2, que é o tempo que eles vão demorar para se encontrar. Então, espaço em B é igual a 60 menos 30 vezes 1,2. Eu vou fazer aqui a continha do 30 vezes 1,2. 1,2 vezes 30, zero eu vou abaixar. 3 vezes 2 é 6, 3 vezes 1 é 3, tem uma casa depois da vírgula, 36. Então, 60 menos 36. Daí, ó, vamos lá, 60 menos 36. 36 para chegar em 40, 4. 40 para chegar em 60, 20. Então, 24. Real. Então, o espaço em B também vai ser 24. Vai ser na mesma posição. Então, esse tipo de exercício que cai bastante é importante para ver como utilizar a fórmula da função horária. Sim. Só que uma coisa legal é que, às vezes, você consegue resolver esse mesmo tipo de exercício logicamente. Tipo, vocês não precisariam montar todo esse esquema aqui. Mas eu vou fazer isso depois, tá bom? Tá. Porque, para não confundir, eu quero tentar fazer um outro tipo de exercício aqui. Bem parecido com esse, só que um pouco diferente, tá bom? Ao invés deles se encontrarem agora, a gente vai considerar que um vai tentar alcançar o outro, tá? Então, por exemplo, eu vou utilizar os mesmos dados aqui e vou propor um outro exercício. Vamos supor, então, que o carro A e B vão partir de São Paulo, sentido Campinas, vai. Ah, Campinas não, vou usar Bauru, que é mais interiorzão. Tá. O carro A vai partir com velocidade de 20 km por hora. E aí, ele parte de São Paulo e depois de meia hora, vou colocar assim, ó. Uhum. 30 minutos. Opa, uma perninha mais aqui no. Aí. Depois de 30 minutos, parte o carro B com velocidade de 30 km por hora. Também para Bauru, tá? No mesmo sentido. Os dois estão indo para o mesmo sentido. A pergunta é, depois de quanto tempo eles vão se encontrar? O B consegue alcançar o A? Porque o A está indo no sentido e o B está indo no mesmo sentido. Só que ele parte depois e com uma velocidade um pouco maior do que o A. Ah, então, ele vai conseguir alcançar. Agora, quanto tempo depois para alcançar, tá bom? Então, essa é a brincadeira. Vamos tentar montar, então, aqui também as funções horárias, tá? Tá. Vou pensar aqui. Se eu pensar na função horária de A. Ó, vamos pensar, peraí, vamos lá. Quer dizer que no instante igual a zero, o A vai sair. E aí, depois de 30 minutos, ele já vai estar lá na estrada. Aí é que vai sair o B. Então, o A meio que já vai estar aqui no meio, ó. Em algum ponto da estrada. E depois desses 30 minutos é que parte o B. Daí o B vai estar aqui. Então,
no mesmo sentido os dois, só que o A já vai estar distante um pouquinho. Primeiro, se eu quiser montar então a fórmula lá da horária, que é espaço igual a espaço inicial mais velocidade vezes tempo, esse espaço inicial aqui do A vai estar um pouco diferente, né? Porque ele já vai estar lá na frente. Agora, quão na frente ele vai estar? Como que a gente calcula isso? Como que você consegue pensar, Aline? Aonde que ele vai estar? Isso. Qual é a posição que ele vai estar? Dá para fazer de cabeça. Se porque você parar um pouquinho para pensar. Saiu, né, a 20 quilômetros por hora. E aí, 30 minutos depois, ele vai andar um tanto. Que tanto? O que seria 30 minutos em hora? A metade da hora? Boa, metade da hora. Ah, você então ele andou 10 quilômetros. Ah, menina esperta. Exatamente. Ah, não sou nada, meu Deus. Se você não conseguir fazer esse cálculo de cabeça, às vezes os dados não ajudam. Vamos pegar a fórmula. Fórmula da velocidade mesmo. Aqui, ó. A mesma. Só que ao invés de colocar esse A, eu vou fazer aqui a parte, tá? Vou calcular primeiro qual é a distância, né? Que ele fazer no cantinho aqui. Opa, V vezes T aqui, ó. Tá aqui no cantinho, tá? Então, eu quero calcular qual é o espaço que ele tá agora. O espaço inicial, ó, ele acabou de sair. Então, é zero. A velocidade é 20 km por hora e o tempo eu tenho que colocar em hora, porque é a mesma unidade de medida. Só para vocês visualizarem, ó, eu vou colocar 20 km e aí embaixo, hora. Beleza? 20 km por hora, é assim que a gente coloca, tá, né? Vezes, agora vem o tempo. O tempo está 30 minutos. Eu não posso colocar minutos porque eu estou trabalhando com hora, então tem que ser em hora. 30 minutos, é claro que é mais tranquilo de vocês lembrarem. 30 minutos é meia hora, corresponde então a 0,5 hora. Opa, perdão. Ou eu coloco assim, que eu estava pensando meio. De colocar... Isso, muito bom. Ou a gente põe meio. Meia. Porque aí vai ter o 20 hora. Sobre alguma coisa ali, combina, né? Isso, exatamente. Muito bom, Aline. Então, vamos lá. Fica esse conceito que você falou. Ó. Eu tenho 20 vezes 1. Então, vai ficar espaço igual... O zero nem vai somar com nada, né? É. 20 vezes 1 é 20. E aí vai estar quilômetros, hora. Eu só estou copiando aqui as unidades. Embaixo vai estar... H vezes 2, que é 2 hora, tudo bem? Eu repeti assim, só para ficar bem claro, que hora eu consigo cortar com hora, ó. É. E aí só sobra 20 dividido por 2. Que vai dar o 10. E o quilômetros. Beleza, o espaço que ele vai estar vai ser 10 quilômetros. Então, essa posição aqui vai estar lá no 10 quilômetros. Aí, mesma coisa, nós vamos ver. O 30, aí, ele vai estar no 10. Aí, o B saiu. Aí... É. O conceito é bem parecido. Não, vamos lá, devagar. Beleza, eu descobri que quando o B saiu, o A já estava a 10 quilômetros. Tá, beleza. Então, deixa eu só colocar uma cor aqui melhor. Aí, a gente pode fazer a mesma coisa com o B, né? Agora, igual nós fizemos. Isso. Beleza. Ó, só para completar aqui a fórmula, então, horária do A... O A vai estar a 10 quilômetros, a velocidade dela vai ser sentido positivo, né? Tá se afastando do ponto, então é 20. E T, essa daqui é a fórmula horária do A. Agora, vamos pensar na fórmula horária do B. Ele está saindo agora. Quando o A tiver a 10 quilômetros, ele vai estar saindo zero. Tudo bem? E aí, a velocidade dele, positiva também, mesmo sentido, então os dois são positivos. 30, T. Fechou. Eles vão sair, o A vai andando a 20, o B vai andando a 30, e aí vai indo, vai indo, vai indo, vai indo, até se encontrar. Agora, quanto tempo isso demora? De novo, para eles se encontrarem, para o B alcançar o A... O S, o A e o S, o B. Os dois S vão estar iguais. Beleza, então, qual é a fórmula do SA? É 10... Mais 20, T. Igual. E do USB? 30T. 30T. Daí eu vou jogar o 20T aqui pro outro lado, porque tá mais fácil, tá bom? Uhum. Então, 10 igual a 30T
menos o 20t. 10 igual 30t menos 20t? 10t. E aí o 10 que está multiplicando t vai passar dividindo, vai dar 1, né? É. 10 dividido por 10 é 1. Então quer dizer que o tempo que isso vai demorar é 1. Uma hora. Hora. Então depois que o A saiu, né? O B vai demorar uma hora depois só. Para se encontrar com ele, né? Uhum, exatamente. Aí agora nós descobre aonde. Isso, dá para descobrir aonde. Então, vamos lá. Se é uma hora, é só pegar qualquer uma aqui das duas fórmulas e substituir o valor de tempo. Então, eu vou pegar aqui do B, que está mais fácil. 30 vezes o tempo, que é 1. Uma hora. Então, o espaço que eles vão se encontrar vai ser na posição 30. Faz sentido? Muito. Faz. Porque, ó, vamos voltar lá no problema. Porque o A saiu. Quando o B começou a andar, o A ainda ia andar, porque ele ainda estava andando. Até o B chegar, ele nunca vai parar para esperar o B, né? É, não, nunca vai parar, exatamente. Se você pensar que... É porque ele tá andando mais rápido também, né, o B? Isso, ó, vamos lá. Naquela posição. Peraí, quilômetros. Aí. Ó, naquela posição, 30 minutos, né, aqui, ó. Quando o A tá no 10 quilômetros, se passar uma hora de fato, passar uma hora, então, ó, se ele tá andando a 10 quilômetros por hora, passou uma hora, é só somar mais 20, perdão, eu falei errado. Se ele está andando, o A está andando a 20 quilômetros por hora, passou uma hora, ele vai rodar 20. Então, aqui, ele vai estar lá na posição 30, né, o A. 30, sim. Então, ele vai estar na posição 30. Se ele vai estar na posição 30 e o B também vai rodar uma hora, o B já roda 30 km por hora. Então, rodou uma hora... Faz muito sentido, né? Às vezes não precisa nem fazer conta. Exatamente. Mas, vamos lá. Entenderam? Usando as fórmulas, né? Eu entendi. Uhum. Existe também uma outra maneira de vocês pensarem. Mas eu acho que vou deixar mais pra frente, senão vai confundir. Tudo bem? Tranquilo, então, até aqui? Tranquilo. Então, a gente utilizou essas fórmulas aqui da função horária. Tá. Um pouquinho... Aqui, beleza. Fórmula aqui da função horária. Agora, vamos para o resumo em relação a esse conceito de movimento uniforme. Vamos lá, essa imagem aqui bonita. O que quer dizer movimento uniforme? Eu nem expliquei para vocês os conceitos, né, básicos de movimento. Ó, a velocidade, ela não varia, por isso que é movimento uniforme. É uma velocidade constante. Todos aqueles exemplos que eu trabalhei com vocês foi considerando que o carro estava em velocidade constante e não alterava. A gente sabe que, na realidade, não é isso que acontece. Mas isso são os princípios básicos para a gente entender o conceito de movimento, de tempo, espaço. Tá? Então, movimento uniforme é menos visto, claro, na natureza e tudo mais, mas ele é o conceito básico para a gente entender tudo, tá bom? Então, vamos lá. A velocidade constante, então, não varia a velocidade. O que vai variar é só a distância mesmo, quanto ele está andando, como a gente acabou de ver. Né? Dependendo do tempo, ele está em alguma posição. O que está variando, então, é a posição do móvel e não a velocidade. Uhum. E aí tem aqui as equações. Lembrando, né, como é a equação, é aquela, só essa equação aqui. E ela é a mesma coisa que a função horária, aquela funçãozinha, o sorvete. Mesma coisa, as duas. Variação espaço, variação, intervalo. Eu não dei muita ênfase na velocidade negativa, mas é o movimento regressivo. Lembra que eu estava mostrando aqui, ó, nesse exemplo. Vou voltar aqui. Lembra que o B estava indo no sentido ao zero? Quando eu coloquei aqui a fórmula do B, ó, eu coloquei a velocidade negativa dele. Porque ele estava indo no sentido movimento regressivo, tá? Por isso esse conceito. Então, velocidade negativa, movimento regressivo, velocidade positiva, movimento progressivo. Se afastando do ponto zero, né? Do ponto referencial. Isso.
Aqui em cima, o carro afasta-se a 40 quilômetros, afasta-se 40 quilômetros a cada hora, que seria o conceito de quilômetros por hora, tá? E corpos em movimento uniforme percorrem espaços iguais em intervalos de tempos iguais. Tipo, a velocidade não varia, sempre vai percorrer espaços iguais em intervalos de tempos iguais. E aqui tem um gráficozinho. Gráficozinho. O gráfico do movimento uniforme, que como é uma equação de primeiro grau, é uma reta. E se vocês observarem, o que que ele está nos mostrando aqui, ó? Ele parte de um espaço inicial. Pensa no carrinho A que a gente acabou de fazer o exercício. Ele partiu do 10, quilômetro 10. Então, aqui como se fosse um quilômetro 10. E ele, conforme o tempo vai passando, ele vai mudando o espaço. Ó, o espaço aqui vai aumentando também. Então, aqui nesse caso, o movimento está aumentando conforme o tempo vai passando. Então, o movimento é progressivo, está se afastando do ponto inicial, do S0, da origem aqui do sistema. Então, conforme ele está se afastando, ele está fazendo um movimento progressivo, velocidade positiva. Tudo bem? Tudo bem. Por outro lado, se ele estiver no espaço inicial, sei lá, 100 quilômetros, e aí conforme o tempo vai passando, ó, o tempo está passando, ele está reduzindo o espaço, indo na direção do zero, né? Ele está reduzindo, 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 supondo que ele parou aqui no 30, faz de conta. Então, ele está fazendo um movimento regressivo, velocidade negativa. Então, ele está indo em direção à origem, igual a gente fez, viu aqui no exemplo. Se ele está indo na direção da origem, deixa eu só pôr de novo lá. Se o B aqui estava indo na direção da origem, então a velocidade era negativa. Se ele está se afastando da origem, velocidade positiva. Tudo bem? Esse é o conceito aqui. E aí, eu coloquei mais esse gráfico aqui na lateral, porque esse gráfico aqui é normalmente o que mais vocês veem em vestibular, que é um gráfico de tempo por velocidade. Como nesse caso aqui, a velocidade não altera, é uma reta. A velocidade é constante, ó. Velocidade constante. E se vocês observarem, tá preenchida essa parte aqui do gráfico de azul, tá pintado de azul. E eu coloquei aqui a formulinha da área. Fórmula da área, gráfico de velocidade por tempo. O que que vocês acham que isso significa? Área. Por que eu colocaria área aqui? O que que é cálculo da área de um retângulo? Cálculo da área não é base vezes altura de um Altura, retângulo? É, é. beleza. Então, é base, que seria tempo, né, aqui, vezes o V, que seria a velocidade. Então, base, Mas aí vai tempo dar vezes. a área do gráfico? Vai, né? Ó, tempo É. vezes velocidade é a área desse gráfico aqui embaixo, ó, Ah, pelo tá. menos nesse gráfico, né? Tempo vezes velocidade. O que que é tempo vezes velocidade? Volta aqui para cá, ó. Velocidade, lembra o tempo que está dividindo aqui? Passa Sim. multiplicando. Então, tempo vezes velocidade, o que que é? É espaço. É isso. Quando, eu não anotei aqui, mas eu posso anotar depois para mandar para vocês. Quando eu tenho um gráfico de velocidade por tempo, independente se a velocidade é constante ou se ela for variável, que lá no movimento uniformemente variado, que a gente vai ver na próxima aula, não hoje, esse gráfico aqui, normalmente, ele é bem parecido com esses aqui, ó. Ou ele é crescente ou ele é decrescente, porque daí é a velocidade que está mudando, sabe? Não aqui. Aqui a velocidade é constante, tá? Então, ele está assim, retinho. Mas, se eu multiplicar velocidade por tempo, eu acho espaço. Tipo, se eu falar para você que o carro está andando a 20 km por hora, então aqui o V vai ser 20. E o tempo que ele demora para fazer um trajeto seja uma hora, então o tempo aqui, ó, vai ser 1 vezes 20 é 20 quilômetros. Ele andou 20 quilômetros. A gente encontra qual é o espaço que ele andou. Se eu falar, outro exemplo, ele anda, na verdade, a 60 km por hora. Então, aqui no V vai ser 60. Velocidade média é 60 km por hora. E ele demorou 2 horas para fazer esse trajeto, então aqui o tempo vai ser 2. 2
vezes 60, que seria a base, vezes a altura, 2 vezes 60, 120. Então, ele acabou de rodar 120 quilômetros. Uhum. Entenderam? Entenderam. Quando tiver um gráfico de velocidade por tempo, é só vocês lembrarem da área da figura embaixo, vocês conseguem encontrar o espaço. Porque, na verdade, o espaço nada mais é que velocidade vezes tempo, ó. Sim. Tá bom? Tá bom. Ai, agora chega de falar. Vamos para os exercícios? Vamos. Oxi, vai começar assim, ó. Eu acho que nesse tipo de exercício é o que mais cai no vestibular da FATEC, tá? Movimento uniforme. E só para vocês entenderem, a maior dificuldade do exercício muitas vezes não é o exercício em si. A interpretação pesa muito. E nessa parte da mecânica, me atrevo a dizer que a maior problema, mais dificuldade assim, que vocês têm é na conversão de unidades. Uhum. Nas unidades de quilômetros por hora para metros por segundo, ou ainda mesclando uma ou outra. Dessa maneira, eu decidi trazer esse exercício gigante primeiro, que não é difícil de fazer, mas vocês têm que saber como converter unidades, tá? Então, isso aqui é para a gente treinar unidades. Vocês gostariam de ler e tentar fazer primeiro? Pode ser, pode. Então, vamos lá. Pode começar. Aline? Oi. Conseguiu fazer? Tá fazendo? Então, eu tô fazendo aqui, assim. Ó, eu cheguei que é 100, que divide o 9,79. Aí eu tô tentando agora fazer a conta no braço aqui. Exatamente. Essa dificuldade, é, exatamente. O exercício, a dificuldade dele é só fazer essa conta aí no braço. Vocês têm que tentar mesmo. 9,79. Não, então, se você observar a questão, você pensa, né? Tá aberto um minuto. Ele fala aqui, ó. Não, tá metros por segundo. É, por segundo. Tá certo? O 79 aqui, que você tem que considerar, é milésimo, né? Ele é 5 centésimo. Ele fala que dá uma dica, né? Que o 5 aqui, a diferença é centésimo. Centésimo de segundo. Então você considera normal, sabe, Elifer? Como sendo 9,79 mesmo. Que é décimo e centésimo de segundos. Pois eu tava pensando mesmo assim. Então, mas se tava... você dividir o 100 para 10... Porque 9,79 dá quase 10. Tá. Aí eu ia dividir e ia dar 10. Aí eu ia marcar a letra A mesmo. Mas, ó, se você parar pra pensar, tá muito perto aqui a linha, ó. Todos eles são 10. É. A questão, a dificuldade tá em fazer a conta mesmo, porque todos eles são 10, vai ser um deles. Aí eu não sei a resposta, né? Não era pra ter mostrado. Foi mal. A minha deu A também. Por isso. Achei que tinha que converter o centésimo de segundo. As alternativas dão dicas. Então, se você observar que era 100 dividido por. Mas quase... e também, aí 10. Aí 79 passando dá 21. Vamos fazer a conta? Vou fazer com vocês. Então, basicamente, é 100 dividido por. 9,79. É isso? Tá. Então, vamos lá. Eu tenho duas casas depois da vírgula. Duas casas depois da vírgula. Então, agora igualei as casas. Ai, vamos, tablet. Igualei as casas depois da vírgula. Então, agora eu posso cancelar. Beleza. Então, agora eu tenho, na verdade... É 10.000 dividido por 979. Vou trocar a cor aqui. Então, eu vou pegar 1.000. Primeiro eu vou pegar 1.000. Porque 979 cabe uma vez dentro de 1.000. Uma vez 979 dá 979. Para chegar em 1.000, vocês querem fazer de cabeça esse conceito aqui do menos? Acho mais fácil. É, vai, vamos. 970...
Opa, 979. Tem que fazer menos aqui, tá? Então, vamos pensar, ó, de cabeça. 979. Para 980... Para 980... Desculpa, gente. Imagina. Para 980 é 1. Aí, 980 para 1000 é 20. Então, fica 21. 21. Beleza, a diferença é essa. Vou baixar o próximo zero, tá? Baixou o zero. Agora eu pergunto, quantas vezes 979 cabe dentro de 210? Cabe zero, não cabe. É. Agora, eu tenho que criar um zero, porque não cabe, né? Vou ter que continuar a conta, então eu vou colocar um zero aqui. E como não tem que continuar, eu ponho a vírgula. Okay. Aí fica 2.100. 2.100, 900, cabe em 2. Aí, aqui eu já meio que já mataria. Porque é. Se só cabe em 2, vai sobrar mesmo alguma coisinha, né, e tal, mas é 2. Olhando as alternativas... Só tem um 2. Só tem um 2, é. Então, seria o... Aí, eu pensei assim, eu vi que tava tudo 10, mas eu pensei, tem que ser o menor, porque é quase 10. O seu raciocínio foi bom, mas toma cuidado, tá bom, Aline? Porque os resultados estavam muito próximos. Parecidos, né? É. Mas o raciocínio foi bom. Tá. Numa falta de tempo para fazer, e você ter que chutar em alguma coisa, ótimo raciocínio, tá bom? Esse foi tranquilo que não teve que converter, né? Já deu convertido. Uhum. Eu acho que eu te assustei um pouquinho, né, quando eu falei que era para converter. Mas era é só para vocês ficarem espertos. Fiquem espertos, olhando a questão aqui das unidades, né, e as alternativas. Beleza? Próximo. Acho que dá para vocês fazerem tranquilamente. Vou deixar vocês quebrarem a cabeça nesse, tranquilamente. Ai, meu Deus. Também não precisa converter, não, né? Não, esse não. Não vai precisar, não. O problema não vai ser esse, então. É, deixar aqui alguns minutinhos. Se vocês jogarem toalha, vocês avisam. Eu tô aqui, tá? Será que é 25? Essa é a sua resposta final? Ai, Silvio Santos. O Silvio Santos. Tomando os dois e dividindo por dois. Tu... Não, peraí. Alifer. Tu vai colocar o qual? Não, ainda não sei, não. Tá, eu só pensei nisso aí também. Eu tô... Não é delta espaço, delta tempo? Ah, peraí. Peraí. Tem uma diferença de 10, né, entre os dois. Mas não é a média? Quando as coisas é média, nós não soma e não divide? Não, mas isso é na matemática, tá certo. A Aline acabou de usar a cartinha dela de ajuda dos colegas. Foi, não posso usar mais. Tem como ligar para um familiar? Pode. Brincadeira. Mas fala aí, tá, gente? Quando vocês quiserem jogar toalha. Peraí. Ah, então é 50. Porque já tá falando que a velocidade média para ir é 30. Para voltar é 20. Ah, não sei, meu Deus. Chutem um aí, se você acha que... Qual você chutaria, sabe? Se estivesse fazendo a prova mesmo. Qual seria a sua resposta? Meu chute, né? Meu chute. A Alifer também. Chuta, Alifer. Eu vou chutar... Deixa a Aline fazer primeiro, Alifer. 25 eu vou chutar. Pra ela não ser guiada pela sua resposta. É. Olha lá, Alifer, eu chutei no 25. Tu vai chutar no 50? Não, calma aí, eu acho que eu tô terminando o cálculo. Muito bom, Alifer. Olha, parabéns. Porque não é tão simples assim, não, senhorita Aline. Meu Deus, viu? Eu tô cansada de ser broca. Não, não, você não é. Meu Deus. Esse daqui, esse tipo de exercício, ele parece ser simples. Mas ele tem um conceito por trás que é bem complexo. Tipo, não é tão simples quanto parece.
Será que tem que fazer igual a gente fez os outros? Fazer de um, fazer do outro, igualar, será? É meio... não é exatamente isso, porque não é nenhum encontro e nenhuma... É, não é encontro, não é nenhum alcance ao outro. Mas você realmente tem que fazer umas continhas supondo algumas coisas. Lini, o que você faz quando ele não te dá todos os dados? Choro. Brincadeira. Não. Tem que se inventar um, né? Muito bom. Começa por aí. É. Ele te deu a distância? Meu, eu não tô conseguindo chegar. Eu tô achando que... Ah! Ó, como ele não dá a distância... Nós for, a gente podia supor, entendi. Isso, ó. A gente pode trabalhar com X, né? Com 100, isso. Não. Ó, tanto colocava faz, na verdade. 100 de pra ver só. Vou dar outra dica. Normalmente na porcentagem, a gente coloca 100 porque é porcento, né? Daí é mais fácil trabalhar com 100. Nesse caso aqui, Aline, se a gente colocar 100... ele não vai ajudar muito, porque 30 não é múltiplo, melhor, 100 não é múltiplo de 30, é múltiplo de 20, mas não de 30. Eu podia sugeriria... Ser 70. 70 é bom? 60. 60, 60 é bom. Vamos fazer de conta que a distância da faculdade para casa é de 60 quilômetros. Tá. Tenta assim. Uhum. Ai, que bem, muita cabeça aqui. Véio. Ei, será que é 50? Não, eu tô achando que não. Você fez considerando 60, Lini? Foi. Aí, como é que você fez? Fez 20? Eu igualei lá os negócios. Ai, gente, tô uma farofa do caralho. Aí, achei um tempo. E dividi o 60 pelo tempo. E deu 50. Mas nem eu tô me confiando, viu? E aí, qual a resposta final, gente? Ah, eu queria chutar no meio termo, entre o 25 e o 24. Que não tem como dar 50, 48, também não tem como dar 10. 5. Ele varia de 10, mas é entre 30 e 20, entendeu? Uhum. Ah, não sei, você vai chutar em qual, hein? Vamos, Alifer. Ah, meu Deus. Esse negócio de perguntar um pro outro. Não dá certo. A gente foi no 25, eu vou no 24. Não, eu vou no 50, mudei. Eu vou no 24, né? Resposta final é essa. Alifer 24, Aline 50. Beleza. 24, número do povo. Olha, Alifer. Aline, como que você pode chutar 50? Não, ó, velocidade média. O raciocínio do Alifer tava muito bom. Se é uma velocidade média, vai estar entre 20 e 30. Sim. Porque no começo eu até tava falando, ah, é 25, porque é a velocidade média. Entre 20, se eu somar 20 com 30, divido por 2 dá 25. Era. Seu raciocínio até não tava tão ruim. Tava bom, né? Por aí, como que você vai lá e fala 50, menina? Puta mesmo, né? Nossa, mano, que incoerência do caralho. Ai, que horror. Mas vamos lá, vamos entender por que é 24. Tem um barulhinho aí. O Alifer, o que você está fazendo? O que você tá aprontando, Alifer? Eu nada. O que foi? Aconteceu alguma coisa? Não, tem um barulhinho que fica toda hora. É. Ah, é que eu tô sem o mic, gente. Falei, eu vou ativar o mic. Beleza. Você não tem um fone? Ele faz, às vezes, com fone fica bom. Não, meu fone tá tudo ruim. Eu acabei de quebrar o último. Não deu sorte com o fone, não. Eu fico usando o notebook. Mas eu vou desativar o áudio. Tranquilo. Vamos lá. Eu fiz aqui um rascunho. Do que aquilo que a gente já tinha conversado. Ó, eu vou supor que vai ser 60 quilômetros. Mas eu escolhi esse 60 só porque me convém. É múltiplo de 30 e 20. Sim. Mas eu poderia ter colocado qualquer valor. Só ia ficar mais trabalhoso para fazer continhas, tá bom?
Tá bom. Eu coloquei, então, a casa seria o meu ponto zero, a faculdade seria o quilômetro 60, tá? A ida, ele demora 30 quilômetros, é melhor, a velocidade é de 30 quilômetros por hora. Eu preciso entender quanto tempo ele gasta na ida. Porque quando ele pergunta qual é a velocidade média, o que é velocidade média? Me fala. Fórmula da velocidade. Um espaço. A fórmula da velocidade é o tempo, isso. É espaço sobre tempo, tá? Então, se eu quero calcular a velocidade média lá depois, eu vou precisar do espaço, e o espaço eu vou acabar de supor aqui. Eu vou supor, né, o espaço a gente está inventando, só que eu considero todo ele para o cálculo. E o tempo, eu preciso do tempo. O espaço, se eu considerar que é 20 km por hora... perdão, gente, espera um pouquinho. Tá. Aí. Se eu... considerar que a distância de 60 quilômetros da faculdade até em casa, o espaço que ele vai percorrer, tanto para ir, vai ser 60, e para voltar vai ser mais 60. Então, é fácil. Espaço vai ser 60 e mais 60. Correto? Correto. Então, eu tenho dois trajetos, né? O de ida e o de volta. A soma dos dois espaços vai ser 120, no meu caso aqui. E o problema agora vai ser o tempo. E aí, por isso que eu vou ter que calcular o tempo que ele gasta. Aff, tá ficando ruim. Quanto que é o tempo que ele demora para fazer os dois trajetos? Então, vamos lá. Tempo gasto na ida, vou ter que calcular. Se na ida é 30 km por hora, formulinha da velocidade, espaço sobre tempo. A velocidade é 30. O espaço é 60 quilômetros e o tempo está aqui embaixo. Aí eu vou inverter o tempo que está embaixo, ele está dividindo, eu vou passar multiplicando 30. Então, ficaria 30 quilômetros por hora vezes tempo. Só que o 30 que está multiplicando o T aqui vai passar dividindo, sabe? Tipo, eu vou trocar o T pelo 30 aqui, ó. Tudo bem? Uhum. Posso fazer isso numa passada só? Pode. Então, ficaria T igual a 60 que quilômetros. Divide. Dividido por 30 vai dar 2 por hora. Basicamente, o quilômetro vai embora com o quilômetro. O H que tá aqui embaixo, no subsolo, sabe? Ele dá um duplo carpado e fica aqui no numerador, né? E aí, o 60 dividido por 30, corta 0 com 0. 6 dividido por 3? 2. Vai demorar 2 horas. Faz sentido. Porque, ó, se ele demora para ida 30 km por hora, eu tenho um trajeto de 60 km, uma hora ele está no quilômetro 30, mas uma hora ele vai estar no quilômetro 60. Então, são 2 horas para fazer esse trajeto. Duas horas. Para voltar, o mesmo conceito. Se é 20 km por hora, uma hora ele vai estar 20 aqui, mas uma hora ele vai estar... melhor, ele vai estar na posição 40, né? Que ele vai reduzir 20. É. Outra hora ele vai estar na posição 20. E mais uma hora ele vai estar no zero. Então, aqui no, na volta vai ser 3 horas, né? Mas vamos fazer. Tudo bem? Então, ó. Posso fazer de novo aqui. 20 km por hora igual ao espaço. Opa, o espaço a gente tem, que é de 60 km. Dividido pelo tempo, que é o que a gente quer. Então, tempo de volta. O tempo vai ser igual a 60 quilômetros dividido pelo 20 que vai passar dividindo. Ó, eu coloquei aqui melhor. Isso. 6 dividido por 2, 3. E o H, hora, né? Duplo carpado aqui, que o H vai dar. Com isso, a gente consegue descobrir qual é o tempo total, não consegue? Consegue. Porque, ó, fica 2 horas para ida, 3 horas para volta. Então, 2 horas mais 3, 5 horas. Todo o trajeto vai ser feito em 5 horas. Então, aqui é quilômetros, né? E aqui é 5 horas. Eu fico muito triste, porque depois que explica, eu entendo tudo. Na hora de fazer, eu não entendo nada, não faço nada. Mas esse exercício, Aline, eu coloquei de propósito já na segunda, como sendo o segundo exercício, porque ele parece ser simples, mas não é simples. E isso cai bastante, tá bom? Tá.
Parece que é uma média simples, como você fez logo de cara, mas não é. E aí essa divisão, né, do 120 por 5 vai dar o 24. Uhum. Beleza? Beleza. Entenderam? O Aleph estava com um bom raciocínio. Lembra daquele negócio de porcentagem sobre porcentagem? Sim. Então, o conceito é bem parecido. Parece que é fácil, mas não é. Parece que é só fazer uma média, mas não é. Parece que é só somar uma soma de porcentagens, mas não é. Tá? Uhum. Com isso, eu acho que vocês vão conseguir fazer isso aqui tranquilamente. Deixa eu ver. Deu tempo, galerinha? Ai, meu Deus. Apaguei foi tudo, que eu usei um valor que não prestou. Peraí. Mais 2 minutinhos só, peraí. Ai, ficou pior. Ai, desisto. Credo. Olha, você conseguiu? Ah, eu achei que tava fluindo, eu me embolei todo aqui. Ai, me embolei. Que valor vocês utilizaram? Eu tava tentando fazer com X. Ai, eu devia ter usado primeiro 60. Mas eu não. 60 por 40. Ai, primeiro eu botei 60, depois eu botei 120, depois eu me atrapalhei. 120 é um bom resultado. Um bom valor, né? Porque se você parar pra pensar, 120 é o dobro de 60 e 3 vezes o 40. É. Então é um bom valor. Bom, qual é a resposta que vocês vão dar? Porque já acabou, já deu tempo, vai lá. Peraí, deixa eu pensar em alguma coisa. Ah, levando o mesmo raciocínio que eu tava. 40, né? Não, 40 não. É a diferença de 20, né? Eu iria. Ah, eu tô entre 50 e 48. Vou no 50. Aline? Acho que se eu terminar isso aqui, o cálculo que eu fiz... Ah, eu vou no 40 mesmo. Eu vou bater nos dois. Que bom, mas eu não vou apanhar sozinha. Gente, o exercício anterior não estava trabalhando com 20 e 30? Era. Aí eu fiz todo o cálculo lá com vocês e chegou no resultado 24. Sim. O 20... O 40 não é o dobro. Ah, dobra, ah, verdade. Cara, era 48. Ô, diabo. Ai, meu Deus. Dobrou, mano. Puta merda, meu. Gente, é muito difícil trabalhar com gente broca, viu? Aleph, a gente tem que estudar Aleph. Nossa, verdade. Dobrou, mano. Aí, quando eu vou estudar mais o Aleph, nós briga? Não vou fazer, eu vou fazer o seguinte, não vou falar mais nada disso aqui, tudo bem? Que resolver vocês já sabem como. Você tem que calcular, ó, vamos lá, vou falar e vocês vão entender o que eu tô falando. Ela fala, não vou falar, vou falar. Não, tipo, eu não vou fazer o exercício, a conta, vocês só pelo que eu tô, o raciocínio vocês vão entender. Tá. De novo, vou usar o 120, porque o 120 é bom, porque é múltiplo de 60 e 40. Pensa então que a distância é 120. Dessa maneira, na ida, se você for a 40 km por hora e você precisa percorrer 120, então quer dizer que são 3 vezes 40. Então serão pelo menos 3 horas. 3 vezes 40, né? 3 horas para ir. Para voltar, ele está falando aqui que a velocidade foi 60. Então para voltar, só precisa de 2 60 para dar 120. Para ir foram 3:40, para voltar são 2:60. Para ir foram 3 horas, para voltar são 2 horas. Então são 5 horas no total. Se eu estou trabalhando com a distância de 120, 120 para ir, 120 para voltar. Então são 240 quilômetros dividido por 5 horas no total. Essa continha de 240 dividido por 5 vai dar 48. Porra, meu. Beleza? Beleza. Tranquilo. Pronto. Eu não vou falar mais desse. Tá tudo bem.
Tranquilo? Não, gente, mas é bom, porque agora eu espero que vocês não errem mais esse tipo de exercício. Não, não vamos errar mais não. Tá amarrado em nome de Jesus. Alisson, reage. Aline, porque esse exercício é bem comum cair e é puro Eita. raciocínio mesmo. Parece ser fácil, mas não é não. Mas é que nesse caso eu ia brigar com vocês porque a gente acabou de fazer um bem parecido e tipo na hora de chutar mesmo, mesmo que você não tenha feito a conta. Mas Aline, de novo, ó, tá entre 40 e 60. Entre 40 e 60, a média seria lá por 50. Então as alternativas que você tinha aqui era o 50. O 40 não é, Aline, porque a volta é 60, então é maior que 40. E tem que ser menor que 60, porque a ida é 40. E então estaria a dúvida entre 48 e 50. Aí vocês realmente poderiam chutar entre um dos dois. Como o Ali foi fez, só que o Ali foi escolher o 50. Oi, 50 tá polêmico hoje. Você escolheu errado. É, foi só a escolha mesmo, tá bom? Vamos pro próximo? Vamos. Eu vou me consagrar agora, hein? Peraí. Ah, vocês vão mesmo, porque esse eu já expliquei hoje. Ai, minha nossa, eu vou e erro, meu Deus. Vamos lá, ó. Só vou dar uma dica para vocês. Ele tá falando aqui quilômetros por hora, e aí no meio ali, ó, tem 20 minutos. Esses 20 minutos vocês têm que transformar em hora. 20 minutos, 20 minutos de hora, quanto seria? Como que vocês vão fazer essa conversão? Terço de hora. Muito bom. Muito Adorei, bom. Aline. 20 minutos corresponde a um terço de hora, que seria 20 minutos de 60, né? Perfeito. Um terço de hora. Tá bom? Então escreve aí, 20 minutos, um terço de hora. E aí agora vocês conseguem desenrolar. Esse daí, olha, foi daquele modelinho que eu expliquei logo no começo, de alcançar, lembra? Um parte demora Velocidade 20. média, né? Isso, ó, um parte demora 20 minutos para o outro partir. Aí o espaço inicial desse primeiro carro, ele já não é mais zero, ele já andou 20 minutos, né? Já andou um terço da hora. Aí você calculou qual é o espaço que ele tá para começar. Ah, deu meu tempo. Ai, não consigo. Aí depois disso ainda que você tem que calcular os espaços iguais e tudo mais. Se vocês quiserem, você já pegou aqui os dados do exercício, eu posso colocar naquele exercício na tela. Já pode. Ó, vou voltar aqui, peraí. Eu vou deixar aqui. Quais eram as alternativas lá? Só para eu ver. Eu vou confirmar ainda, mas eu cheguei no 80. E eu não cheguei em lugar nenhum. Meu Deus, como pode, senhor? Aline, você quer chutar um? Não. Ok. Então, quer que eu mostre a resposta ou quer Quero chegar na que mostre. resposta? Não, quero que mostre. Então, vamos lá. Por quê? Ai, eu me atrapalhei com quilômetro, com tempo, com as letras, tava botando as letras certas, depois não tava botando mais, cheguei no resultado aqui, não sabia se era o que que era. Ai, me dá agoniamento. Deu quatro. Ah, deu seis. É, eu realmente teve um errinho aqui na minha conta mesmo. Eu Não vou dava só tempo. desenhar aqui. Ele parte de Curitiba, um carro, né? E aí, depois de um terço de hora, é que parte o segundo carro, né? Com o mesmo sentido. Foi. O exercício é bem parecido com aquele que eu tinha dado o exemplo. Então, vamos lá. Tem duas maneiras de pensar, tanto pela fórmula, como eu já ensinei, quanto por uma outra maneira que daí eu vou explicar agora, tá bom? A velocidade do ar é 60 km por hora. Então, vou por aqui, 60 km por hora. E a velocidade do B, 80. 80. Se o A demorou um terço de hora, que seria 20 minutos, né, para
ou melhor, ele rodou sozinho, né, na estrada um terço de hora, quer dizer que, vamos pensar, um terço de hora, quanto ele rodou? Vou fazer aqui no cantinho, ó. Velocidade é espaço sobre tempo. Então, velocidade vai ser 60. O espaço eu quero descobrir que ele rodou. E o tempo é um terço. Aqui é quilômetros por hora. Ai, ficou complicado. Eu não vou pôr unidade aqui, não. Mas já tá certinho, né? Quilômetros por hora e hora. Esse um terço que tá aqui dividindo, ele vai passar multiplicando, né? Então, vai ficar 60 vezes um terço. Igual ao espaço. Daí, com isso, eu consigo descobrir qual é o espaço que ele rodou. Aí, eu achei, é 20 quilômetros. Perfeito. Então, a variação do espaço foi 20 quilômetros. Com isso, você isso acabou de... Perfeito. Você acabou de descobrir que quando o B começou a rodar, o A já estava na posição... Aí depois eu fui lá para fazer que era igual, mas não tinha como ser igual, porque não é igual. Eles não estão se encontrando, tá misturando as coisas. Meu Deus. Vamos pensar. Os dois estão se afastando do ponto inicial, então as velocidades são iguais. Tipo, velocidades, eu quero dizer o sentido, sabe? Sim. Os dois são positivos, porque os dois estão se afastando. E aí faz sentido. Vamos pensar na fórmula do espaço do A. Então, espaço do A. Lembra que a fórmula dos espaços é espaço igual espaço inicial mais VT, né? Vou pensar então aqui do A. Do A vai ser zero. Mais espaço inicial vai ser zero. Ali. Vai ser zero mesmo. Não, o jeito que eu pensei, do começo. Não, lá ele tá indo sozinho. Vamos pensar. É isso mesmo, é um probleminha aí, é um conceitinho. O A saiu primeiro. E aí, após ele rodar 20 quilômetros, o B sai. Então, o meu espaço inicial, na verdade, a minha contagem, a minha comparação entre A e B vai começar quando o A já estiver no 20 quilômetros. Ah, entendi. Tipo, meu instante zero, o meu tempo zero, eu vou começar aqui. É. Eu vou começar nesse ponto, tá bom? Eu acho que foi isso, então, que você se confundiu. Foi. Beleza. Então, ó, espaço inicial, 20, porque agora é o meu ponto inicial, né? Ele já tá 20. Quando o B começa a sair, ele já tá 20. A velocidade dele vai ser 60 e o tempo. Vou pensar agora no B, por aqui do lado. Aí, o B tá partindo agora do ponto zero. A velocidade dele é 80. Aí, o ponto onde eles vão se encontrar vai ser quando o espaço de A for igual ao espaço de B. Espaço de A. Sim, foi aí que eu errei. Igual ao espaço de B. Aqui agora é tranquilo, né? O 60T tá somando, passa subtraindo. Qual que é mesmo? O segundo carro... Uma hora vai dar. Essa mesma média de tempo, só que subtraído pelo um terço de hora. Eu vou mandar uma foto no grupo para vocês verem. Eu errei aí, ali mesmo. No 20. Eu igualei tudo sendo zero. Até deu problema no negócio que eu falei. Como é que eu vou fazer isso que vai dar tudo T aqui? Tudo T vai dar TT? Você não tinha como resolver. Mas é esse o raciocínio. Você tem que considerar primeiro que ele já eu rodou achei que 20. Foi 20. Mas depois eu só não soube usar a informação. Isso. Fala, Alifer, você tinha um outro raciocínio? Não, foi isso mesmo. Eu tinha ciência de que eu tinha que subtrair por um terço de hora no segundo motorista, que era o tempo lá de que ele saiu, que ele teve de desvantagem do outro. Uma outra maneira, gente, de considerar esse daqui, pensa o seguinte. Eu vou tentar explicar aqui, tá? Normalmente eu faço mímica para explicar, mas como a gente não... Vocês não estão me vendo? Olha lá. Eu vou fazer aqui a reta. O A vai estar aqui. E o B vai estar aqui.
A gente já sabe que o A tem uma vantagem, tá? Que a vantagem dele, a gente descobriu aqui, é de 20 quilômetros. O A tá rodando a velocidade de 60 quilômetros por hora. E o B tá rodando a velocidade de 80 quilômetros por hora. Vamos pensar comigo agora. O A não vai parar o movimento porque o B partiu. Ele vai continuar a 60 quilômetros por hora no mesmo sentido. E com essa vantagem de 20. Ai, tô falando aqui e o negócio travou tudo. Aí, vocês estão enxergando agora? Sim. Bem. Então, vamos lá. O A não vai parar o movimento dele de 60 km por hora porque o B começou a fazer o movimento dele também. Então, imagina, dois irmãos brigando. Quando você tá lá na corrida, o da frente tá andando mais devagar e tal, que o de trás. O de trás vai chegar nele. Vamos pensar, aqui tá as velocidades com ponto na estrada, sabe? O ponto referencial é a estrada. Então, em relação à estrada, o A está a 60 km por hora. Em relação à estrada, o B está a 80 km por hora. Mas se a gente parar um pouquinho e pensar na visão deles, de quem está correndo, de quem está a essa velocidade, se você for o cara A aqui, ó, você está correndo. E aí você olha para trás e vê seu irmãozinho ou o carro de trás chegando. Qual é a relação? Sabe, qual é a velocidade que ele está se aproximando de você? Não, 80. A diferença de 20 km, né? Ah, tá, entendi. Ah, bom, isso, o Aleph matou. A diferença das velocidades é de 20 km, perfeito. E viu, é isso que você tem que manter em mente. Da mesma maneira que pro ponto B, pro o irmãozinho que está atrás, ele está se aproximando do ponto A, do irmãozinho da frente, a 20 km por hora, porque é a diferença de velocidade dos dois. Como a vantagem já é 20, só tem que pensar, a diferença das velocidades não é 20? Se a velocidade, e a distância deles é 20? Então vai demorar só uma hora para alcançar. Esse raciocínio vocês podem usar sem ter que fazer usando a fórmula. Eu entendi direitinho. Entendi direitinho e ia usar a fórmula direitinho. O negócio foi como me bananei ali. Tá. Mas, ó, esse conceito também vocês podem usar na hora da prova. Se tiver com o tempo apertado, sem precisar fazer fórmula nem nada. Vocês têm que pensar, olha, em relação aos dois. Bom, a diferença é de 20. Então, eu vou ter que usar essa diferença para calcular quanto que ele tem que vencer. Porque uma coisa é certa, embora o de cima aqui esteja rodando a 60 km por hora, ele vai rodar mais 60 km na próxima hora. Então, sei lá, 20 mais 60 vai estar lá na posição 80 km. Só que o de trás, ele já está rodando 80 km de novo. 80 km por hora. Então, em uma hora, esse carinha aqui já rodou os 80. É. E aí é mais fácil pensar dessa maneira, tá bom? Sim. Tá bom. Outro. Fala, Aleph, eu não entendi. Não, só ia falar que dessa forma é bem mais lógico mesmo. Isso. Como eu disparo mesmo. Sabe aquele outro exercício que eu passei pra vocês no comecinho da minha explicação, que era de encontro, daí no caso, que ficou meio confuso? Não. Nesse caso aqui, ó, eu vou usar o mesmo, tá? Ó, 20, 30 e 60. Se eu pensar dessa maneira. Só que agora eles estão se encontrando. Então, vamos lá. Um tá aqui. O outro tá a 60 quilômetros. Tá bom de distância. E esse aqui vai rodar a 20 quilômetros por hora. E esse aqui vai rodar a 30 quilômetros por hora. E eu quero saber em quanto tempo eles se encontram. Sim, senhora. Tá. Ah, os valores não foram muito bons para fazer conta, mas tudo bem. Vocês podem pensar da seguinte maneira. Nesse caso, um tá indo de encontro ao outro. Então, imaginem dois namorados separados por muito tempo. E eles se encontram, se avistam de longe e começam a correr um em direção ao outro.
Quando eu estiver numa distância que dá para mirar, eu dou um tiro. Pou! Meu Deus. Brincadeira. Nesse caso aqui, a velocidade relativa entre eles, ó, um tá indo a 20 e o outro tá indo a 30. Então, entre eles, a velocidade é 50. É. Ele está se aproximando de mim a 50 km por hora. Entenderam o conceito? Não, não entendi. Não. Ó, entendi. Vamos lá. É, o B, em relação à pista, ao que está parado, ao resto... É que o conceito é muito mais longo, né? O que está parado, né? O mundo não está parado, o planeta ao continua girando. Lá, né? É. Mas vamos lá, em relação ao planeta. O B está a 20 km por hora. Então, ele está andando a 20 km por hora. O A está voltando, né, ao encontro do B, a 30 km por hora. Só que se você for um desses dois carros, vamos supor assim, e considerar que você está visualizando o outro, a velocidade com que vocês estão se aproximando é de a soma dessas duas velocidades, seria 50. Se eu estivesse dentro do carro e eu estivesse olhando o carro que está lá na frente... Sabe? Sim. E eu tô vendo ele se aproximando de mim. No meu ponto de vista, a velocidade com que ele está se aproximando de mim é a soma da minha velocidade mais a dele. São 50. Sim. É muito mais rápido o que eu tô enxergando. Entendi. Do que o resto do mundo está vendo. Uhum. Então, o ponto referencial muda. E nesse caso, então, como a velocidade ela é 50 km por hora... Quer dizer, então, que a velocidade de aproximação é 50 km por hora, o trajeto é de 60. Então, é só vocês pensarem, velocidade é espaço sobre tempo. Velocidade vai ser 50, porque é a soma dos dois quilômetros por hora. O espaço vai ser 60 quilômetros a ser vencido e o tempo é o que eu quero descobrir. Aí, eu vou voltar... que está dividindo aqui o tempo vai passar multiplicando e o 50 lá vai passar dividindo. Então, o tempo vai ser 60 dividido por 50, que é 1,2. A mesma continha lá. Uhum, 1,2. Então, ao invés de calcular tudo pela fórmula, como eu expliquei aqui hoje, para vocês podem também ter esse raciocínio. Entendi. Ou eu vou somar as velocidades, ou eu vou subtrair a diferença de um para outro. Uhum. Como eu sei quando é cada um? Vocês podem pensar, se eu estou tentando alcançar alguém, eu vou subtrair. É. Eu estou me aproximando. Que é o que eu andar já matou, já fui para pegar, né? Isso. Você tem menos tempo. Isso, exatamente. E se for um encontro de duas pessoas, viu? O meu trajeto está somando com o trajeto dele. A gente está indo de encontro. Então, é uma soma de velocidades. Uhum. Tranquilo? Tranquilo. Aqui tá mais fácil, ó. 0,1 vezes 60. Quanto dá? 0,1 vezes 60? É, eu consigo fazer de cabeça e eu queria tentar ensinar vocês a fazer também. Por exemplo, porque é o número 1 vezes o 6, certo? Vai dar 6, né? Vai dar 6. Vai dar 6. E tipo... E a vírgula? Então, vai estar depois do zero, né? Deixa eu tentar explicar isso aqui que eu faço na minha cabeça. Tá. Eu penso assim, ó. É 0,1 é vezes 60. Só que daí, na minha cabeça, eu penso assim, ó. É 0,1 vezes 60. Eu copiei só. Ctrl Z. Vezes 6 e vezes 10. Isso aqui que eu faço na minha cabeça. Porque 60 não, nada mais é que 6 vezes 10. 6 vezes 10 é 60. E como é uma multiplicação, eu posso fazer desse jeito, né? Aí, tipo, o 10 vezes 0,1, você anda uma casinha com a vírgula, né? O zero aqui, ó, compensa essa vírgula aqui. Tipo, 10 centavos. Isso aqui é como se fosse 10 centavos. Sim. Daí, 10 vezes 10 centavos... Um real. É um real. E um real vezes 6... 6 reais. 6 reais. Tô brincando, 6 reais. 6 reais. Exatamente. Então, vai dar 6. Entendeu? Sim.
Meio que na minha cabeça, quando eu bato o olho aqui, ó, eu penso, bom, 6, eu penso só no 6. 6 vezes 1, então vai ser 60 centavos. E agora vezes 10, então vai ser 6 reais. Entendeu? Sim. Entendeu? Quilômetros por hora. Mas maravilha. Você foi certinho. O Alfred arrasou, né? Fez. Uhum, muito bom. Tranquilo essa, então? Tranquilo. Tá, pra próxima, então. A 7, vocês fizeram. Nós passamos muito bem. Não. Ah, essa que faltou? Foi. Tá, vocês estavam pensando nessa quando o tempo não, você acabou? Chamou, a gente viu aqui. Dá um tempinho pra ver se nós não conseguimos. Vou dar um tempo. É isso mesmo que eu pensei, na verdade. Tá. Vamos lá. Ô louco. Ô louco. O que a gente deixou mais difícil, né? Oh, pior que não é. É interpretação. Dois veículos, AB. Peraí, desculpa. Peraí. Foi. Vai. A velocidade de A é maior que a. Quer dizer, a aceleração de A maior que a aceleração de B? Tá, vamos pensar. Ó. Oh. Posso. É que daí se eu vou te respondendo, daí você vai sacar. Ó, oh, porque ele, ó. Oh. Essa história, deixa eu só explicar essa pergunta, Lina, só um minutinho. Ó, oh, aqui tá variando é a posição. Exatamente, isso que eu ia dizer. Então, não tá variando a velocidade. Não. É a posição. É. Aí, a posição, ela varia por causa da velocidade. E essa variação... ela é constante. Você consegue perceber? Então, essa variação da posição é constante, então a velocidade é constante. Entendi. Se a velocidade é constante, não existe aceleração. Eu acho que a letra... Eu acho... Será que é a letra C? Um instante que tem não é porque eu medi carrego e A é maior. Eu acho que por ser constante, eles percorrem a mesma distância, não? Não, de novo. Olha, se medir carrego dá diferente, Nari. Pega aí pra tu ver, dá três. Dá um pouco. O A é mais comprido do zero pra lá, onde ele se choca lá. Até que essa menina é espertinha. É, mas não, né? Brincadeira, Lina. Controverso. Claro que você é espertinha. Não, não pode ser igual a velocidade. Por que que não pode, né? Se eles querem, pode. Peraí. A posição vai ser alterada pela velocidade, correto? Isso. Eles pensa assim, ó. Imagina que é um GPS. Uhum. Tá bom? É um mapa. Então, se não tiver velocidade, se a velocidade for zero, eles não se mexem. O pontinho fica lá. Correto. Conforme o tempo passa, se tem velocidade, o pontinho se mexe. Certo. E como a gente está vendo que o movimento, né, ela é constante, ou melhor, conforme o tempo passa, porque o gráfico de baixo é tempo. Então, conforme o tempo passa, ele vai variando a posição constantemente, igual. Então, é uma velocidade constante. O gráfico, por exemplo, não começa de um jeito e desce, sabe? Uma coisa assim, ou começa baixinho e daí muda o sentido. Uhum. Então, se tivesse, por exemplo, começando baixinho e subindo, mas tem gráficos assim. Aí seria um caso de, aqui é uma velocidade, começou a subir diferente, é outra velocidade. Sim, sim. É, então, A é maior que a aceleração de B. Vou dar um chute na letra D. Vocês aqui. Aline, você não prestou atenção na resposta que eu dei pra ele. Não, né? Prestei. Só,
sobre a aceleração. Eu falei que se acaso tivesse um gráfico assim, e daí no meio do caminho o negócio mudou de velocidade, ok, aí sim a velocidade alterou no meio do caminho. Mas esses aqui não são esse caso, é tudo constante. Se a velocidade é constante, ó, pensa aí, Aline, se a velocidade é constante, não tem aceleração. Deixa eu só te explicar uma coisa, não tem mesmo. Imagina que você está na estrada a 100 km por hora, dirigindo. É, você quer manter essa velocidade, não quer nem subir e nem descer, quer manter essa velocidade de 100 km por hora. Você só tem que apertar no acelerador, ficar assim com o pezinho lá de levezinho, sabe por quê? Por causa do atrito. Porque o atrito com o vento e o atrito do pneu com asfalto te faz perder velocidade. Se não fosse esse atrito, você não precisaria segurar no acelerador ali de pouquinho, sabe? Levezinho assim, não precisaria nada. Imagina que não tivesse atrito entre chão, né? Entre o pneu e o asfalto. Tudo bem que daí você bateria, mas tudo bem. No espaço não tem atrito. Se você começar com uma velocidade, você não precisa nem acelerar e nem frear. Porque ela vai se manter. A velocidade é constante. Tudo bem? Então, você não precisa pisar no acelerador e nem frear. Então, não existe aceleração. Tá? Quando a gente pisa no freio, a gente também chama de aceleração, mas, na verdade, é uma frenagem, né? É uma aceleração negativa. Uhum. Tá bom? Nesse caso aqui, é como se então, fosse... Ela... É, pode falar. Você entendeu a ideia, né, Aline? Entendi. Não tem variação de velocidade, velocidade constante, então, não tem aceleração. Tá bom? Peraí, então é letra A. Ali, você tem alguma opinião? Eu tô incrível. A e B percorrem. Eu acho que é a B. Você é entre um visto. Será que é? Verdade. Por que, que eu tô achando que o A é maior? Porque ele parece que ele vem mais de baixo, mais de longe. Não, peraí, gente, peraí. É a letra C, ó, no instante de tempo, eles estão afastados da posição X igual a zero. Ó, tempo é igual a... Tempo é o zero ali? É, isso aqui, ó, só... Tá meio ruim, né? Mas, ó, ele tá falando nesse instante aqui, ó. Opa, perdão. Esse instante aqui, em todos eles, ele fala do mesmo instante, tá bom? É esse aqui da frente, ó. É só um jeito de escrever. Eu vou de letra C. Eu vou de letra C. Aline? Peraí. Não deixa de fazer sentido pra mim também, não. Mas... É, pode ser letra C também. É, eu vou com a Alifer. Foi a primeira opção que você tinha falado aquela hora e eu não sei por que você me mudou. Como assim? Aquela hora você falou, é letra C. Por que será, né? Ah, Aline. Ah, mas é porque eu... Vamos ver. Burra. Não é burra, não. Por que que essa daqui é verdadeira e as outras não são? Tudo bem? Ó, no instante... Ah, acertou? Você não tá vendo, Oliver? Não, eu tinha pegado aqui o caderno pra anotar um negócio. Ah, entendi. Aí eu vi agora que você marcou letra C, mas eu entendi o porquê que você letra C. Você entendeu? Entendi, sim, entendi. Legal. Então, só pra ver por que as outras não são. Tá, vamos ver por que, então, que as outras não são. No instante de tempo T0, que é só esse aqui, né, que ele tá falando, as velocidades dos dois veículos são iguais. A gente consegue ver que o A, ele começa aqui de baixo, numa posição aqui mais afastada, né, mais perto do zero, e aí ele vai subindo. Isso aqui, ó, essa inclinação... Ai, é que o meu desenho é muito bom. Essa inclinação aqui seria a velocidade. Imagina, vamos lá. Ó.
quanto mais inclinado para cima, você reta mais assim, ó. Deixa eu tentar desenhar de novo aqui. Gente do céu, meu Deus, é ótimo. Peraí. Tá muito feio. Deixa eu apagar. Fazer de novo. Então, aqui é tempo e aqui é espaço. Imagina que aqui, essa posição aqui, né, essa linha aqui, seja o mercado. Tá bom? Uhum. Ela aqui representa, ó, esse espaço aqui que ele tem que percorrer, tá? Tá. Supondo que o móvel sai, então, do espaço zero e tem que percorrer, sei lá, 100 aqui. Faz de conta. Se ele começa com uma velocidade mais baixa, ele vai fazer isso aqui, ó. E aí, por causa da velocidade mais baixa, ele vai demorar um tempão. Faz de conta que aqui é 30 minutos, tá bom? Uhum. Dado em minutos aqui, ó. Ok. Agora, se ele sai de casa e vai numa velocidade mais rápida, olha o que vai acontecer. Sei lá, em 10 minutos aqui ele já chega. Vocês sacaram essa diferença? Então, ó, se a reta estiver mais inclinada, nesses gráficos, né, de tempo e espaço, se a reta estiver mais inclinada para cima, quer dizer que a velocidade é maior, porque o tempo é menor para atingir o objetivo. Ele chegou no mercado rapidinho, 10 minutos, aqui, ó, nessa velocidade. Agora, nessa velocidade aqui, ele demorou 30 minutos, ele foi mais devagar. Então, quer dizer que essa inclinação aqui, ela representa a velocidade, tá bom? Entendi. Quanto menor a inclinação, menor a velocidade. Maior a inclinação, maior a velocidade, tá bom? Tem uma relação direta, dá para calcular, mas é cálculo por tangente, entra na trigonometria, tá bom? Para calcular isso aqui. Tá bom. Não é tão importante nesse momento. É só para vocês entenderem essa relação. Então, quer dizer que o A aqui... Eita, a caneta ficou meio maluquinha. Ela tá muito sensível. Tipo, eu tô super afastada e ela tá pegando aqui. Tá, então... já sei. Acho que é a caneta aqui. Ficou doidinha. Então, quer dizer que essa velocidade aqui, ó, ela é menor do que essa, tudo bem? Tudo bem. Perdão. Beleza. A B é menor ainda, porque olha a inclinação da B. A velocidade de A é maior do que a de B. E como é que eu sei isso? Vocês podem imaginar uma historinha. Pensa assim, a posição, o A saiu da casa dele e o B tá indo para a escola. E o B também saiu da casa dele e está indo para a escola. A escola seria aqui, ó. Seria essa reta aqui, o X. Tudo bem? Uhum. O B, por morar mais perto da escola, ele vai devagar, porque ele está mais perto, ó, da escola. Ele vai bem devagarzinho. E o A vai mais apressado. De tal jeito que os dois se encontram na escola. Entenderam? Não. Aí, mas isso não quer dizer, sim. Aí ele fala assim, ó, que a velocidade dos dois são iguais, não são. Nesse ponto aqui, a velocidade não são, tanto que o A, se você observar, ele continua o seu trajeto na mesma inclinação, e o B também, na mesma inclinação, ele não muda. A posição é igual dos dois, e não a velocidade. Então, essa palavra aqui, ó, velocidade é errada. Entendi. Seria a posição, seria igual. Beleza? Beleza. A e B percorrem... Oi? Pode falar, Liv. Não, eu ia falar que eu entendi. A e B percorrem a mesma distância entre os dois instantes. Eu adorei a explicação da Aline. Aline. A minha! Pega ali, Aline, a régua e mede isso aqui, ó. Ela tava falando, Aline. Era essa diferença aqui, ó. Daqui até aqui. Cai, meu. Não, você tá aqui com a gente. Tá aqui. Ah, tá bom. A gente tá te ouvindo. Deixa eu pegar verde aqui. Essa distância mesmo que o bichinho corre, ó. Daqui até aqui e daqui até aqui. Maior. A distância que o A percorre é maior. De fato. Tranquilo?
Tranquilo. Então, esse também não seria, porque ele fala que as distâncias são iguais. Tá? Então, não são as mesmas aqui, ó. Sim. Aí a C seria o caso, né? Porque elas realmente estão afastadas do ponto x0. Aqui é posicional. Então, posicional, as duas aqui do ponto x0 são iguais, certo? No instante. Ah, é, a aceleração já expliquei. Não tem aceleração nesse movimento, porque a variação do espaço é constante. Então, a velocidade é constante, certo? Em qualquer instante de tempo. E a última, né, seria que é aí, em qualquer instante de tempo, a velocidade de B é maior do que a velocidade de A. Então, ele está falando que B é mais rápido que A, não é isso? Sim. E a gente viu que não, que na verdade A tem que ser mais rápido para poder alcançar B. Sim. Tá bom? Acabou. Tranquilo, então. Esse Tranquilo. exercício. Então, vamos para o próximo. Ah, vocês já acabaram, né? A gente acabou, na verdade. Acabou. Legal. Finisher, Então, terminando. Tranquilo. é, terminamos o MU. Naquelas, tem É. mais. A minha proposta para hoje é a gente tentar fazer esses exercícios dos vestibulares anteriores e começar a parte de movimento uniforme, tá bom? Tá, então. Vamos lá. Eu separei aqui. Ah, eu mandei para vocês esse arquivo. Sim, ou não? Não, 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 Da física. não. Não, ainda não. Não, acho que não, hein, Érica? É, A Érica Érica não não tá está aqui. aqui. Vou mandar mensagem para Érica. Érica, É. você estava em todo momento na nossa aula. No coração do Alf, é na cabeça do Onipresente. Alf. É onipresente. É, ele não te esquece. Glória a Deus. É. Então, Ah, vamos fazer esse primeiro aqui, embora eu não tenha colocado, porque esse daí eu não consegui classificar. Esse primeiro aqui eu não consegui classificar. É do vestibular passado. Acho que vocês lembram dele, né? Mas ele é física também. É, na verdade, é unidade de medida. Não é muito bem física. É questão 4, né? Que eles colocam como física, mas é mais um raciocínio. Vocês querem tentar fazer 3 minutos ou Pode ser. melhor, né? Agora que eu tá fazendo. Cara, eu lembro quando eu li essa questão, eu fiquei meio chocado de saber que um boia fria cortava 9 toneladas de cana em uma jornada de trabalho. É bastante mesmo. Vocês conseguiram? Então, eu Sim. consegui aqui, mas eu tô com um pouco de dúvida. É, a Aline não teve muito tempo, né? Foi gritar com o cachorro. Ai, nossa, nem mutei aqui, né? Nossa, o cachorro do Neguinho tá doente. Ele tava gritando ali, ó. Eu fui ver se tinha acontecido alguma coisa, bichinho, mulher. Meu Deus. Então, mas eu fiz. Mas eu fiz, mas só que é minhas contas aqui, tu sabe como que é, né? Difícil. Não, não sei não. Tenho que ter certeza. Tá, peraí, então, peraí. Eu acho que é. Ixi, minha conta tá dando uma farofa aqui, meu. Eu acho que Eu letra fiquei entre letra A e letra E. A. É, porque aqui a conta, do energia lá, o primeiro deu. A minha conta deu 15,3. Que conversa do cara é essa? E aí dá 1,3 e o de baixo 1,7. Deu 1.350 os quilos. Então, por isso que eu sei que é A e E. Oi. Muito Agora, bem. o começo. Agora, o começo. Vamos fazer junto. O Vai, vamos. 1.300 já mataram, né? Na verdade. Vou fazer aqui É. do ladinho. Então, beleza. Então. Porque 9 vezes. Será que eu fiz a conta errada? Ai, que frescura desse negócio, mas vamos lá. Eu vou anotar aqui os dados, tudo bem? Tá bom, tudo bem. O boia fria, ele trabalha um dia e ele corta 9 toneladas. Nossa, ficou horrível. Mas isso Não, não. corresponde a 12 horas de trabalho, certo? Sim.
boia fria. Ah, ficou horrível, gente, mas vocês... Tá bom. Aí, ele fala assim que uma tonelada corresponde a 1,7 gigacalorias. E isso também é uma média de igual a 150 quilos de açúcar, né? Nossa, açúcar pra caramba, né, meu? Opa, mano. Caraca, beleza, meu. Então essas informações foi o que ele nos deu. Daí ele pergunta. Ele quer saber... Ai, peraí, que eu tenho que pegar daqui agora. A produção de energia e a massa de açúcar que o boia fria faz, não é isso? É letra E, entendi agora. Tem que dividir por 12. E como é que você sabe que vai dar a letra E? Eu dividi na calculadora. Então vamos ver. A massa de açúcar é a mais fácil, tipo, se é 9 toneladas, tipo, uma tonelada é 150 quilos, então 9 toneladas vezes 150, não é isso? É. 1.350. Então, é só fazer 9 toneladas vezes... E depois só divide, ai, que lindo. Eu acho que acertei. É, eu acho que acertei essa no vestibular. Tu acha? Eu acho que eu errei, porque sempre combina muito comigo eu entender a questão e errar. E a outra? Tá, pra calcular agora essa parte aqui, ó. Ômega, GK hora. Sabe esse GK hora? Ó, pensa na unidade de medida. Ele tá falando que é G. Caloria por hora. Então, para conseguir esse G caloria, você já tem. Tá aqui. Mas isso aqui é uma informação de uma tonelada. A gente quer de 9. Isso, então eu tenho que pegar 9 toneladas, multiplicar por 1,7 G caloria e dividir pela hora de trabalho. Caramba, essa camisa é perfeita, né? 12. Ai, certinho, fiz certinho. É que eu não cheguei a dividir, mas certinho. Mas aí é isso. Quanto deu daí, Aline? Essa daí deu 1,7. Letra E. De elefanta broca, eu. Peraí. Não sei, tô duvidando, porque eu acho que não dá isso. Aline, não, tá errado. É faz aí. Ó, é 15. Tá, peraí. Ó, 9 vezes 1,7 dá 15,3. Dividido por 12. 9 por 12. Ah, é. Não, dá 1,27. 1,3. Isso aqui. Tá, isso aqui é aproximadamente. É. 1,3, porque ele fala que é aproximada, né? Gente, a competência usando a calculadora, gente. Ah, legal, legal. Você tá... Não era tão difícil, mas não lembro. Não, gente, pelo amor de Deus. Uma dica. É que fazer essa divisão talvez seja um pouco difícil, mas... Nós ia ter que engolir as vírgulas, né? É. Mas, ó, antes é tranquilo, porque, ó, tipo, você podia pensar na... Pra começar a dar pra simplificar. Pode fazer? Pode, vai. Okay. Vamos. Começar, ó, eu sempre, tipo, o 9 eu já trocaria por 3 e o 12 aqui por 4. Porque dividido por 3 é por 3, certo? Sim, certo. Boa. Deixa eu só trocar um pouquinho aqui. A caneta tá... Tá. Daí seria, então, eu teria que multiplicar por 3 e dividir por 4. Acho que ficaria mais fácil. Então, ó, 1,7 vezes 3. Daí daria 21, né? 3 vezes 7, 21. 3 vezes 1, 3. Com mais 2, 5. Uma casa depois da vírgula, uma casa depois da vírgula. Agora eu tenho que dividir por 4. Igual nas casas depois da vírgula. Cancela. Então, na verdade, é 51 dividido por 40. Essa caneta tá muito grossa, tô me irritando aqui, peraí. Calma. Vamos de novo. 51 dividido por 40. Dá uma vez, né?
40 cabe uma vez dentro de 51, sobra 11. Vou continuar a conta, vírgula, zero. Aí, ó, seria 3 vezes se fosse 120, não é isso? Porque 3 vezes 4 é 12. Então, seria 2, como não cabe. Daí, aqui dá 80, tira, sobra 30. Não vou continuar, porque aqui já dá uma ideia de quanto é. Porque não é isso aqui, não é 1,7. Uhum. Deixa eu ver se vocês conseguem ver minha caneta. Ah, consegue. Então, não é 1,7. É 1,3 aqui. Porque realmente sobra e tal, era quase 3, né? Se fosse 120 aqui. Então, beleza. Ou é A ou é B. Daí, vocês já sabiam a historinha da B, né? Que era esse daqui. Perdão, vocês já sabiam o segundo resultado, que seria a da letra A. 1.050, correto? Uhum. Que daí aqui em cima. Tranquilo. Tranquilo, né? Gente, ó, agora eu não vou ser burra mais não. Vamos no próximo que eu vou acertar. Então, vamos para a próxima. Agora sim o movimento uniforme, tá? Eita. Esse se eu não acertar essa, eu acerto a outra. Consegue, vai lá. Gente, 45 minutos é um terço de hora, né? Não, 3/4 de hora. Ah, muito obrigada. 3/4, ótimo. Uhum. Pensa no relógio, muito bom. É, verdade. Ai, tô com medo de falar e errar. De falar não, tô passando muita vergonha hoje. Fala tu primeiro, Alisson. O medo passa. Peraí, eu tô terminando aqui. Tá, pois eu vou esperar. Rapidinho. 2P eu faço. Eu fiz umas contas aqui, né? O negócio é que já sabe, né? Nem eu confio nas coisas que eu faço. Alternativa B? Que bola. O que você acha, Aline? Eu acho que é A. Sabia que eu ia errar, gente. Eu já tô acostumada, né? Meu Deus. Vamos ver. Não, calma aí. O que você fez, Aline? Que a minha também não pode passar. Eu peguei, desmantelei tudo, coloquei que era tudo quilômetro por hora e dividi 21 mil pelos... Mas pelo se... mil. Por que mil, né? É, não, tudo bem, daí você achou quilômetro. É 21. Foi. Tudo bem, tranquilo. Tá, então é 21. Não, peraí. Ó, eu peguei... Ah, é, achei 20 quilômetros, 21 quilômetros. 21 mil metros, tudo bem, dividido a gente já considerar... Isso, tudo bem a gente já considerar 21 quilômetros, certo? Era. Tá, e aí, o outro desafio é que esse trajeto aqui é percorrido... Calma! Meu Deus. Quê? Outra coisa é que isso aqui é feito em 45 minutos. Daí... O problema é que tinha que dividir quilômetro por hora, não minutos. Daí, o Alifer pensou muito bem. Uhum. Quanto é 45 minutos em hora? Quanto que é? Bem... 45 minutos? É, em hora? Então, isso, oi? Deixa a Aline falar. Vamos ver, Alifer. Ah. Pensa no relógio, Aline. Falta 15, né? Falta... É. Ai, sei lá, meu Deus. Ai, que bonitinho, adorei essa ferramenta. Ó, agora, Aline, é 2/4 de hora. Agora, 9:30 são 2/4 de hora. Ó, relógio. 15 minutos é isso aqui, não é, Aline? É, 15. Aqui é meia hora. E para cá é 45, não é? É. É como se ele já tivesse percorrido isso, isso e isso. Tudo isso aqui, né? Uhum. Quanto é isso? Em fração. Um terço? Não. Ó, quanto está pintado, Aline? 3/4 de hora. E quantas partes estão divididas? Em 4. Uhum. São 4 porções, só que você já percorreu 3. Se fosse 15. Ai, ele me corrige, gente. Isso aqui é demais. Só que esse ele não corrige.
15 minutos. Aí era um quarto, né? Isso. Um quarto. Se você quisesse colocar, por exemplo, meia hora como sendo dois quartos, tá certo também. Só que normalmente a gente põe mesmo meia, né? Porque é a mesma coisa, só divide por dois. Tá bom? Mas esses aqui são, assim, chaves pra você... Ah, é 40 minutos também. Ó. Gente, ele me corrige demais. Só que ele só não aprendeu ainda a corrigir os tracinhos. Esses assim, ó. Ó. Imagina dividir 60 minutos por 3. Então seria 20, né, cada um. Então aqui, por exemplo, a primeira parte aqui seria 20. Depois mais 20 é 40 e mais 20 é 60, tá? Então aqui seria divisão por 3, ó, Aline. Se ele falar, olha, eu fiz o trajeto em 20 minutos, quanto isso é em relação à hora? Um terço? É um terço. Muito bom. Que daí seria só um de 3. Se fosse 40 minutos? 2 de 3. 2 de 3. São essas principais divisões, né? Então, aqui seria em hora, tá? Aqui também, um terço aqui em hora. E esse aqui é em minutos, e esse aqui é minutos, né? Mesma coisa, tá bom? Então, agora eu não sei se eu tenho. Isso, importante. Ficou horrível meu desenho, mas vocês são espertos. Vocês entendem. Aqui seria de hora. Tá. Então, beleza. Então, 45 minutos. Ai, ficou ruim aqui. Trocar. Vou pôr aqui em cima. Então, na verdade, é 21 quilômetros dividido por 45 minutos, que corresponde a 3 quartos de hora. Aqui, gente, divisão de fração por fração, como é que faz? Inverte. Inverte. Então, mantém aqui o 21 quilômetros por hora. Dá um duplo twist carpado. Fica como, Aline? 4 sobre 3. 4 sobre 3. Que é a hora, né? Ainda. Daí, ó, 21 dividido por 3, eu acho que é mais fácil de fazer do que multiplicar por 4 primeiro. Porque 21 por 3 tem na tabuada. 21 dividido por 7. É 7. 7 vezes 4, vezes o de cima. 28. Então, a resposta é 28 quilômetros por hora. Essa é a resposta. Só que ele fala que é próxima. Aqui, ó. Arrepiência, então. Ô, Tamires, é que eu fiz uma coisinha um pouco arriscada. O que você fez? Eu considerei já 3 quartos de horas para eu não mexer com a fração. Eu transformei esse 3 quartos de hora em 0,75. Pode ser. Tranquilo, não é arriscado, não. Só que o tempo é bem maior. O tempo é bem maior. Essa é a desvantagem. Mas é a única desvantagem. É você trabalhar daí e ter que fazer na mão uma conta bem maior. Se você soubesse trabalhar com a fração... 0, né? Se você souber trabalhar com a fração, olha, os números ficam bem mais simples. Por isso a vantagem. Você dá aquele duplo carpado ali. Real. Então, letra B mesmo? É a letra B. É assim. É quase aproximadamente 30. Aline, concentra aí, menina. Muito triste. Não fique não, Aline. É normal. Na hora da prova, eu não lembro se acertou. Eu não estou surpreendo mais, gente. Eu fico surpresa quando eu acerto. Então, tá tudo normal por aqui, gente. O baile aí que tá de boa. Gente, eu vou só pegar uma aguinha ali rapidinho. Eu vou deixar isso aqui pra você fazer. Enquanto isso, eu vou deixar até mais tempo. Peraí. Deixa eu dar um... ver se eu consigo... Nossa Senhora. Aumentar um pouco aqui a tela. Eita,
Vai pro lado. Aqui. Ajustando. Ah, ele não deixa. Tá bom. Ai. Ele não deixou. Não. Levanta mais um pouquinho pra comer lá o textinho, ó. Mais um pouquinho. É, já deu, né? Já deu. É, deu assim. Dá pra ver bem? Tá. Vou sair na vantagem aqui, que já vou lendo e o Alfred tá lá bebendo água. Vou começar o tempo agora, tá bom? Não, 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 espero o Alfred voltar. Ele já tá aí, né? Alfred? Tá não. Tá não. Quando vocês estiverem fazendo a questão, eu vou sair também. Eu vou pegar água. Na verdade, eu vou fazer xixi, porque eu tomei tanta água. Pois vai logo, vai lá, tarde. Eu tô brincando, vai lá, vou esperar. Eu tô com dor de cabeça. Tomei remédio. Você sempre tem dor de cabeça? Sempre. Todo dia, mas é porque eu sou muito nervosa. Não é essa aqui que é? Eu tô próxima daqueles dias, então... Tá. Eu sinto muita dor de cabeça nessa época, é normal. Uhum. Alfred voltou? Não. Alfred não. Ai, minha mãe, normal, é todo dia. Ai, que dó. Como é que é, mãe? Dor de cabeça pra não lavar a louça? Mãe, que absurdo, Tamiris. Ai, gente, que absurdo, gente. Não vai ver nada, mãe... Mãe, eu tô em rede nacional, cala a boca, para de me queimar. Que isso, gente, tá absurdo. Olha, foi você perder. Minha mãe, nossa, mãe, que isso, cara. Que absurdo. Pronto, deu corda, pronto. Tá bom, mãe, tá bom, Marinette. Nossa, a mãe da mãe me xingando. Nossa, Alfa, você perdeu minha mãe aqui. Ela, a Aline tava me contando, eu tô com dor de cabeça, eu tomei remédio, essa época do mês eu fico assim, né, a mãe dela. Dor de cabeça nada, é pra não lavar a louça, é pra não lavar a quintal. Nossa, Alfa. Entregou, hein, entregou. Nossa, gente, não, não reconheço esse tipo de acusação, não entendi. Alô. Gente, tá louco, bicho. Ai, tá vendo como que é, né? Muito difícil, gente, não é fácil. Ai, vamos lá, respira fundo. 3 minutos e meio. Para depois de voltar depois dessa aí, né? Não, tá de boa, tá de boa. Ó, gente, não tem saída, né? Ou a mulher casa, ou ela fica comentando tipo de coisa. Então, você tem que ver, pega a balança lá e vê. Ai, meu Deus. É. Ai, não, não. Ok. Minha mãe é uma princesa. O que aconteceu? Dica. Dica pra questão. Vai anotando, assim, dando foco para as informações mais importantes. Se tá. Vocês quiserem, na verdade, eu sugiro que vocês vejam a resposta, a pergunta primeiro, para depois ler o texto. Ah, tá. Ver se dá para dar uma dica com a pergunta, sabe? Alguma coisa assim. Se não, volta, vai pro texto. Daí vocês vão marcando as informações importantes. Beleza? Vou começar aqui. Tá bom. Vamos lá. Você para de me atrapalhar, tá bom? Tem alguma pergunta? Tem? Ô, Alice, tem. Tá assim, ó. Oi. Desconsiderando as acelerações de saída e de chegada do navio, é correto afirmar que... Ô, Alice, tá vendo ali calado? Embaixo do texto? No IEL, calado? Isso. Embaixo? Aham. Lê pra mim, só pra ver se entra na minha cabeça, se eu entendo. Distância...
distância vertical entre a superfície da água e a parte mais baixa do navio naquele ponto. Esse é o calado do navio. Ah, é a parte dele que tá na água, então, né? Afundadinha? Essa é a parte mais baixa. Ah, tá, superfície. Tá. Ai, valeu, valeu, valeu. Olha, eu acho... E essa de bolinha? É minha. Meu Deus, meu amor. É seu irmão, Aline, que ela tá falando? É, aquele merda. Tudo é dele aqui em casa. Tudo é dele. A mãe é dele. Tudo, tudo dele. Letra A, gente. Não, a Matilda é minha, mãe. Pergunta pra ela. Caso de família hoje aqui em casa, meu Deus. Nossa, mas minha mãe, ela fez uma revelação assim que eu não reconheço, de verdade. Ela pegou pesadíssimo hoje. Inclusive, nós vamos conversar a respeito da lei. Olha, eu não sei. Ó, eu fiz a conta e a letra E é correta. Ó, oh, que belezinha. Gente, também acho que a letra E, hein, Alifer? Eu tô falando letra rápido a, assim. Letra A ou letra E? Aline. Letra A. Não, eu ia de letra A mesmo. Você falou A, Aline? É, A. Ah, Aline. Ah, eu juro fazer. Que eu entendi E. Letra E. A de amor. É, a de amor. Não, ele tá falando ali aproximadamente, mas não é aproximadamente, é exatamente. Ó, o navio mantendo... Eu tava tentando fazer isso daí. O navio mantendo a velocidade do cruzeiro levaria aproximadamente 2 horas no percurso. Então, ó, cruzeiro... Tipo, 22, é mesmo, 2 horas, pronto. É. 22 por 11, 2. Seria essa, hein? Era. Mas, ó, você falou aqui do nó. Onde é que você viu a informação do nó? Vamos ver? Tá aqui, né, ó. É, 18,10 nó... 10 nós, é que a diferença mesmo que faria a gente errar nessa questão aí, é que na alternativa tá dizendo assim, um nó é igual a aproximadamente, mas não é aproximadamente, é exatamente. Não, Aline, presta atenção, menina. Eu tô acostumada. Ó, 18,5 corresponde a 10 e aí 1 corresponderia a x. O que que é 18,5? Me conta. Quilômetro por hora. Tá, e o que que tá escrito aqui? Ah, só quilômetro. Caralho. Opa. Vocês dois. Nossa. Toma, Alifer, pelo menos. Caramba, Alifer, meu. Você, Alifer. Esse é o problema. Esse é o problema. Que a Fatec queria pegar nós. Ah, não, gente. Nossa, que fracasso, né? É melhor morrer, gente. Vocês estão entendendo que a unidade medida, ela, né? Ela é muito importante? Sim, ela é muito importante. Numa dessa, você já descartaria. Peraí, ó, um nó representa 1,85 quilômetros por hora. Eu me apegando a uma palavra, gente. Meu Deus. Não, tá certo. O raciocínio tá bom. A questão é esse aqui, ó. Isso aqui é quilômetros por hora. Um nó corresponde a 1,85 quilômetros por hora, não quilômetros. Realmente. Olha, não tá dando pra sobreviver, viu? Então, a resposta correta seria essa aqui, tá bom? Letra E. Letra E. Esqueci mesmo desse do... É que é M por hora. 22 por 11, 2. Tá certo. Tranquilamente vocês ignoraram a B, né? Que milha náutica aqui, ó. É a unidade. Nele. Deixa eu te explicar. Nele. Sistema internacional é metros por segundo. Ah, tá. Tá? A gente usa quilômetros por hora porque é um sistema usual, mas sistema internacional é metros por segundo. Tá bom? Uhum. Tá bom. Porque é usual, né? Tem tudo que é lugar e tal. A velocidade média do navio nessa rota seria obrigatoriamente 8 nós. Ele não tá falando nada disso, né? Ele tá falando aqui. Também é, não... É, aqui, ó, velocidade... Tem aqui, ela pode chegar a 10, só que a de navio, a de cruzeiro é 6, mas não fala que obrigatoriamente teria que ser a 8, entre a máxima e a velocidade de cruzeiro, não tem nada a ver. E aqui fala do tempo da viagem, aí essa parte aqui teria que fazer um cálculo, né? Mas aí a gente teria que saber a velocidade para fazer o cálculo. Uhum. Então aqui, como ele não fala a velocidade que ele vai trafegar, não dá para fazer o cálculo do tempo.
Embaixo, a letra E, ele fala velocidade. É velocidade de cruzeiro. E isso é dado lá no texto, né? Que é 11 Era. aqui, ó. Foi. Beleza? Eu tava fazendo sorvete. Mas ia dar certo. Dá sim. Mesma coisa. O conceito é Ia igual. dar dois, era. Beleza. Próxima também é em relação a esse aqui de cima, tá bom? Só que eu acho que os dados, ó, acho que dá pra... Mas a gente anotou também, né? Ó, considerando percorre o trecho... Ó, velocidade de cruzeiro. Se o navio um trecho, qualquer velocidade de cruzeiro, vocês já sabem que é 11 km Opa, por foi hora. mal. Tranquilo. 11 km por hora. Podemos concluir que a quantidade de movimento, daí ele pede aqui a quantidade de movimento, nesse trecho é aproximadamente, aí você tem que dar a resposta. Então, a única informação que não vai ficar aqui na tela é o 11 km por hora, tá bom? Tá bom. O resto, vocês têm aqui na tela. Talvez vocês precisem de mais alguma coisa, e vocês vão precisar. Observa a unidade de medida, de novo. Ô, Tamires, Sim? a minha conta deu um número bem grande, Certo. mas eu não sei fazer ele virar esses negócios aí de 10 aí pra cima, pra baixo, com coisa elevada pra Quantos cima. zeros? Ó, você tem que... vou dar um exemplo aqui, tá bom? Faz de conta que eu tenho um número assim, ó, sei lá. Ai, deixa eu pôr aqui um outro. Tipo, 5, Quer que eu falo o número 6. que deu? Não. Eu vou dar um Tá, exemplo tchau. e aí vou te mostrar como é que faz. Supondo que eu tenho esse número e eu tenho que transformar em notação científica. Notação científica é um dígito significativo, ou seja, o primeiro dígito aqui, vírgula, é um dígito significativo, um número inteiro e o resto é para depois. Aí meio que a vírgula ela estava aqui, ó, porque ele era um número inteiro. Eu estou fazendo ela caminhar tudo isso aqui para chegar até aqui, porque é aqui que ela tem que ficar. Tá? Eu quero que Entendi. ela fique assim. Daí os zeros não preciso. Agora eu vou multiplicar por 10 elevado à quantidade de casinhas que eu andei para cá. Nesse caso aqui foram 6 casinhas. Pronto. Nesse caso aqui foram 6 casinhas, ó, se você contar. Então vai ser 10 elevado à sexta. Entendi, tá? Deixa eu ver aqui então, peraí ainda. Eu chego no número que não tem nas alternativas. Normal, né? Pra mim, normal. Mas. Aproximadamente. Nada corresponde. Quer fazer junto? Ó, é assim, ó. Na realidade, tem que ser na minha, né? Que não é lá. Tem que dar os com 4 vezes 10 e o 4 lá em cima. Mas aí os que tem os 4. Nenhum chega perto do que eu cheguei. Talvez a letra A. Mas ele fica longe ainda. O que vocês fizeram, gente? Me explica. Eu fiz as toneladas vezes Quantas? 4.500. 4.500 toneladas vezes. 22 mil metros. Ah, você fez assim. É. E dividido por 60 segundos do capeta. Então, isso tá errado, Aline. Ah, tá. Porque se você está transformando 22 quilômetros por hora em metros por segundo, não é assim. Porque, ó, uma hora não tem 60 segundos, tem 60 minutos e dentro de 60 minutos tem 60 segundos. Ah, Então, é isso. isso aqui é 3.600 segundos. Ficou ruim aqui. Você Então, fez daí assim? teria que fazer isso aqui, ó. 3.600 segundos. É. Tá, mas de qualquer maneira, deixa eu só ver se o valor tá certo. Tá. Aline, a velocidade de cruzeiro é 11 km por hora, não é isso? Isso. Por que o 22? Pois é, agora, boa pergunta. É tudo bem que não tava ajudando, né? Não tava na tela o 11 km Ah, por hora. nem tivesse, mulher, tu Mas acha? eu tentei enfatizar que era 11 km por hora, né? Tudo bem, gente? Então não Tá é bom. 22, é 11.
Sim, entendi. Poxa. Tá. Então, aqui seria 11. E daí, eu não sei se esse aqui seria o melhor jeito. Eu ainda tentei procurar, olha, eu sou muito bruca. Eu ainda tentei procurar aqui como era que eu ia escrever o número que eu achei em notação científica. Não, mas tranquilo. Ó, tá, eu acho que pensando bem, esse aqui é um bom jeito. Ao invés de dividir por 3,6, né? Que também daria. Tipo, isso aqui, gente, é a mesma coisa que dividir por 3,6. Porque, olha Peraí, eu só. vou colocar o zero, né? Isso, era só cortar o zero. E daí, tipo, se eu quisesse cortar mais esse zero, eu coloco a vírgula aqui, entendeu? Tipo, mas não vou cortar, não. Vou deixar assim agora, que assim tá mais fácil. Por quê? Porque tem uma coisa. Aqui, ó, eu tenho que multiplicar esse por esse e dividir por esse. Então, tá mais ou menos assim. 4.500 toneladas ainda, vezes 110 metros. Vou pôr embaixo aqui, dividido por 36 segundos. Por que eu fiz isso aqui? Porque aqui, ó, é mais fácil de eu simplificar. 45 e 36. Tipo, se eu dividir por 9. Vocês lembram? Tabuada do 9 tem 45 e tem 36 também. Aqui é Ah, verdade, né? 5 e aqui é 4, né? Então vai ficar 5 opa, é 110 aqui, metros. E aqui vai ficar 4. Fica bem mais fácil. Sim. Aí vai ficar 5 vezes 11, vai ser 55, né? É. E Dois agora zerinhos. mais um daqui. Então são três zerinhos aqui. E ó, Ah, entendi. detalhe, ainda tá tonelada, metro, embaixo tá segundos. Ainda tô com T aqui. Aí isso aqui dividido por 4. Aí vamos pensar na metade da metade. Metade de 55, vamos lá, metade de 50. 25. E metade de 5. 2,50. Então, seria 25 mais 2,50, né? Então, seria 27 50. e meio, isso. É, meio, meio, meio. Esquece essa vírgula aqui. Aí, a gente só dividiu pela metade. Tem que dividir mais uma vez pela metade. Se Dá. fosse 26, seria 13, né? Metade. E aí, sobra 1,5. 13, 2,50. Tipo, eu não sei como é que vocês estão pensando. Não sei, peraí. É, eu pensei assim, dividir, ó, Não entendi, o Alifa ficou abafada a voz. metade de 1,5, né? É de 1,50 a 75. Isso, eu pensei dessa mais maneira também, Alifa. centavo isso. Eu também. Tranquilo? Então, isso aqui seria legal. Então, mas aqui eu tava dividindo 55, né, por 4. Ah, Daí aí tá era letra 13. A, né? Calma, que tem duas opções. Tem a Ah, é letra A e tem a verdade, letra verdade. D. Então, ó, Vai. calma, vamos lá. Então, basicamente, seria, na verdade, não seria 13, seria, aqui seria 55 mil, seria 13 mil, né? Então, a resposta, eu vou por aqui, tá? Porque lá em cima tá apertado. Seria de 55 mil toneladas dividido por 4, seria 13.750. Ainda tá em toneladas, metros por segundo. Eu só fiz a divisão por 4. Agora, tonelada. Uma tonelada corresponde a quantos quilos? Porque eu quero quilos. Uma tonelada, 1.000. Mil. Perfeito. Então, é só colocar mais três zeros que vira mil. Aí, quantos zeros? Quilos, metros, segundos. Aí, agora vem a regrinha que eu expliquei para a Aline. Um número significativo é esse aqui, né? É, Quantos zeros tem lá? quatro. Só Depois dele, quatro? 4 zeros. Só quatro, gente? Peraí.
O número é 7, é os números tudo, é os números tudo. É todos os números. É, a resposta é essa aqui, é quilos por metro segundo. É. É 7. A resposta seria a D. Tô triste. Deixa eu ver, eu não consigo ver ela aqui. Ah, mas é porque a barrinha tá em cima também. Viajei. Ah, tá. Não tá certo. 7. Nossa, e eu apontei pra E, tá? Mas é até... Não, ela tem B mesmo. 10 a 7, mano. Uhum. Ok, gente. Ok. Eu acho que acabou. Peraí, ou essa aqui também é? 35, acho que essa aqui não é não. Ah, não, é sim. Eu só não coloquei lá. Putz, essa aqui também é. São essas duas? São. São ainda, mas vou deixar para vocês fazerem em casa, pode ser? Essas pode. Duas? Pode. Pra gente começar hoje a parte de move lá. Só, uhum. Eu só preparei, na verdade, dois exercícios pra gente fazer em aula, porque eu vou deixar uma lista de exercícios. Alisson, tu vai me ajudar? Alisson, vai, né? Deixa eu perguntar, vocês querem que eu prepare uma lista de exercícios só de movimento uniforme? Quero. Desse daqui, do que a gente está trabalhando até agora, bem longuinho assim, para vocês treinarem bastante, pegar o jeito do negócio? Quero, preciso muito, inclusive. Ou eu posso iniciar hoje? Não, tô pensando aqui. Se eu começar hoje... O conceito, vocês não vão se confundir de movimento uniforme e mente variada? O Alifer, acho que não. É, sei que é do sorvete, Aline. É não, o sorvete não é a outra? É sorvetão, essa aqui é sorvetão. Ah, é o sorvetão grandão, o outro é só o sorvete. É. Essa aqui vem do sorvetão aqui. Sorvetão. Será que vocês vão se confundir? Vamos fazer assim? Vamos fazer essas Mulher, duas. Eu já tô Você acha que não? Já... É. Vamos fazer assim. Eu não quero confundir ali. Eu tô com medo mesmo não, de... Não, mas pode ir. Eu volto depois. O que eu pensei? Então, pra aula de hoje. Não. Ai, gente, vocês vão ficar se atrasando, porque eu sou burra. Não, Aline. Não, não é burra. É uma questão de organização. Que... É de organizar eu mesmo. De organizar o pensamento. Porque o mais difícil é pegar o jeito dessa aqui. E essa aqui é o mais importante. Se você observar, a gente tem várias questões desse aqui no vestibular. Do movimento uniforme. A partir do momento que você pegou bem a parte de movimento uniforme, o variado, ele é um complemento. Ele te ajuda. Tipo, se você já tem a base no movimento uniforme, você consegue entender melhor o variado, entendeu? Então, eu acho melhor a gente terminar esses dois exercícios por hoje. Eu vou preparar aquela lista e aí eu mando para vocês nesse final de semana. Tá bom, combinado. Pode ser? Acho que é melhor. Aí, Aline, o que você está fazendo, faz junto, então. Se amanhã, se você quiser. Eu acho que amanhã eu consigo mandar. Eu só não sei que horário, tá bom? Mas ou então no domingo também, no domingo. Se você... Qualquer dia, de segunda. Qualquer dia. Terça. Vamos fazer mais esses exercícios e aí eu... A gente encerra a aula por hoje, tá? Esse 4,4, a décima nada aí, não entendi muito bem. 4,4. Quanto que é... Ai, para de negociar. Quanto que é... Ah, calculei errado, meu Deus. Calma aí. É, eu coloquei 90 dias, é 95. Pô. Eita. Eu acho que tem que dividir... Peraí. 16... Meu. Ah, eu não sei o que que eu uso. Se eu uso o que é de terrestre ou aérea, a tocha voou? Voou. Ah, eu somei tudo, mano. Somei tudo e foi. É, Aline, observe uma coisa. Ele fala assim, a velocidade média ao longo de todo o percurso. Ah, porque ela foi um pouco de avião, depois ela foi um pouco na mão do povo? Isso, exato. Ah, tá bom, tá. Então, peraí, ainda rapidinho. Tá. É que eu não tô vendo muito bem, mas 10 mil milhas é 16 mil km, né? Isso mesmo, tá ruim também aqui.
Tamires, eu tenho que converter 95 dias em horas? Então, tem. Mas você tem duas maneiras de fazer isso. É, tem maneiras de fazer isso. Você pode pensar que um dia tem 24 horas. Uhum. E aí é só você pegar o 24 horas. É, sem dúvida mesmo. É, eu fui usar o 95, mas eu vi que deu errado porque tem que converter por horas, né? Uhum. Tranquilo. Obrigado. Nada. Dependendo de como você montar, fica mais fácil de fazer a conta. Como vocês já sacaram como que faz, eu vou fazer na minha aqui também, tá? Vocês estão olhando minha tela? Agora eu tô. Até que vocês meio que enxergaram, né? Sim. Daí até que é o azul eu fiz. Isso. Aí, o que é interessante? Aí você somou, né? 36 mil aqui. Foi. E aí eu mantive, eu não multipliquei esses dois. Porque dá para simplificar, fica mais fácil. 36 e 24 é múltiplo de 12. Dividido por 12 aqui, ó. Daí fica 3 e 2. Então vai ficar 3.000 dividido por 95 vezes 2. 95 vezes 2 tá fácil essa conta também. Dobro de 95. Se fosse 100, era 200, né? Daí tira 10 reais. Isso, 190. Então, ó, até corta um zero aqui. Fica... Corta zero ali. 300 dividido por 19. Se fosse... Ó, o negócio é aproximado. Ah, então, a minha conta deu isso. Mas eu não sei fazer virar o um negócio. Então, vamos lá. Vamos parar pra pensar. Se fosse 20, dava pra fazer mais fácil? Tava. Ah, peraí, deixa eu cortar. Não é isso aqui, é 13. Não, minha conta deu o que vai dar lá no final. O número bem grandão. É, eu vou fazer primeiro. Tipo, eu vou fazer por 20 aqui, porque é aproximado o negócio. Eu vou cortar aqui, fica 30 dividido por 2. 15. A gente tem 15? Não tem 15. Não. O que, que a gente tem? Temos 1,6. Isso. Então, peraí, se eu colocar naquele mesmo formato, 1,6 seria 1,5. É, 6, né? É que é quase, né? Vezes 10 elevado a 1. Por quê? Porque eu andei uma casinha com a vírgula só. Era 15, a vírgula estava aqui, eu andei uma. Então... É, se você multiplicar, né, esse valor por... Isso, exatamente. Se eu pegar o 10 aqui, que está elevado a 1, que é 10, e multiplicar por 1,5, vai voltar a ser 15. Então, essas duas coisas aqui são é iguais. É a B mesmo? É a B. Ah, acertei. Parabéns, Gabriel, você é top. Se precisar de ajuda, depois eu não vou tranquilar nessa. Tá. Uhum. Vamos para a última do dia. Deixa eu só confirmar. Isso, a outra não é. A outra é variável. Mas eu não sabia não, Tamires, que... Oi. Eu não sabia que a gente podia jogar para aquele 20, né? Mas é porque dá aproximado, né? É, então, na verdade, se eu fosse fazer também, eu faria com 19. Mas depois que eu vi aqui, ó, que eu vi a resposta, tá? Aproximadamente? E depois que eu vi a próxima, e eu olhei aqui as outras, não tão próximas uma da outra. Tudo número longe, então daria para jogar para 20, só para facilitar a conta. Foi de bola. Legal. Então, essa daqui, para acabar a noite. Bom, vou deixar vocês pensarem. Aqui tem uma informação importante. Dá para ver bem, Alifer? Se quiser, eu aumento um pouco aqui, ó. Não, tá tranquilo. Aqui dá para ver. E aí, pessoal?
Não, não consigo. Não desenrolo. Esse daqui... Esse aqui é daquele tipo de encontro, vocês perceberam. Isso. Legal. Você poderia estar fazendo pela fórmula ou pela lógica. Tipo, lembra que ou você soma ou você subtrai as velocidades? Uhum. Nesse caso, vocês acham que é uma soma de velocidade ou uma subtração? Porque, ó, a soma é quando eles estão se encontrando, não é isso? Que eu somo, eu tô... É, aí eu venho, então nós dois tudo tá indo, né? Isso. E aí a subtração é quando um tá fugindo do outro, né? Uma perseguição. Tá. Então, nesse caso, seria... Uma soma? Soma. Porque eles estão... Embora ele não esteja muito claro, mas eles estão um vindo de encontro ao outro, né? Uhum. Porque se o cara lá que tá irregular tá vindo em direção ao continente e o carro da marinha, o carro, o navio da marinha tá saindo, né, encontro, então eles estão se encontrando. Beleza, o que que é velocidade aí? É esses 10... 10 nós, que é uma milha marítima, né, por hora. Isso, e 30 nós. Aí ele fala aqui embaixo o que que são esse um nó aqui, ó. Um nó é uma milha marítima por hora. Então, traduzindo, 10 nós é 10 milhas por hora e aqui é 30 milhas por hora. Divide um Porque... pelo outro. Então, a soma desses dois seriam 40, quer dizer que um está indo de encontro ao outro a 40 milhas por hora, Tudo bom? certo? Uhum. Então, Correto. a velocidade seria 40 milhas por hora. Beleza. Com isso, você consegue matar o exercício. Porque agora eu já tenho a velocidade, eu tenho espaço a ser vencido. E aí só me falta o tempo. O que que você marca, Alife? Não, eu, pra falar a verdade, eu ainda não terminei, não. Parei pra ouvir a explicação da Tamires. Tá, agora vocês podem terminar, não vou falar mais nada, já expliquei o exercício, hein? Vai, Aline. 5 horas? Mentira! Alife, você chegou nisso também? Sim. 5 horas, né? Isso, Letra D. ótimo. Muito bom. Eu fiz. É, eu fiz o que você falou, né? Mas é, vocês têm que ter isso na cabeça. Encontro a soma de Ah, é a velocidades. mesma fórmula, né? Isso. Ó, É a mesma fórmula da velocidade média, só que agora é para descobrir a hora. eu vou colocar assim, É até mil. mais simples. É. Eu vou pôr assim, só mil é milhas por hora, tá bom? O espaço é 200 mil e o tempo tá aqui. Multiplica em cruz. Daí, ó, o tempo vai para lá. Tipo, vai ficar 40 mil tempo que eu quero igual 200 mil hora. Certo? Isso aqui vai passar dividindo. Então, tempo, que é o que eu quero, é 200 mil hora dividido por 40 mil. Corta mil com mil. 200 dividido por 40. 20 dividido por 4. Eu, na verdade, quando eu vi que tinha minutos aqui, eu até pensei, ah, então aqui é vezes 60 vai dar 300 minutos. Mas aí não tinha essa opção, né? Mas não bate. Isso. Mesmo. Não bate, então. Boa, hein, 5 horas. Então vocês têm que lembrar, gente, encontro é soma de velocidades. Perseguição, subtração de velocidades. É mais fácil lembrar disso do que daquelas fórmulas. Tá bom? Tranquilo. Então, eu vou preparar para vocês a lista. Eu mando Tá bom. amanhã. E aí vocês se preparam melhor para essa.
Bom, gente? Tá bom. Espero que vocês tenham gostado, entendido um pouco gostar mais. Gostar a gente não gosta, né? Brincadeira, gosta sim. Eu gostei, né? Eu gostei. Sim. Essa parte cinemática é legalzinha. Eu fico triste porque às vezes eu sei e eu me... Ah. Pessoal, vocês podem revisar esse conceito em Nuka? Ah, real. Aí, a parte, geralmente a parte inicial, introdução à física, que é o movimento unidimensional. Bom, aqui começa com, ele só tá um pouco com nome diferente, mas é, fala a fórmula da cinemática aqui, ó, em movimento de projétil, esse aqui já é um pouco mais complicadinho. Gente, peraí, ele já começa lá na frente. Por quê? Porque tem a parte de ciências do ensino fundamental, e ciências do ensino fundamental... Ele já trabalha com isso no ensino fundamental. Aqui, ó. Olha o oitavo. É, aqui é matéria, energia, vida. Então, não é aqui, não. É no nono. Não tá organizado pelo nono. Eu vou dar uma olhadinha aqui. Qualquer coisa eu mando pra vocês do livro exatamente, tá bom? Combinado. Então, tá. Você é maravilhosa. Bom. A matemática não lhe merece. Claro que merece. Merece, né? Valeu, Tamires. Obrigada, Tamires. Beijo. Tchau, tchau. Valeu, gente.